Olá, senhoras e senhores, o nosso boa noite. Boa noite a você que está já na nossa sintonia, adentrando o nosso podcast, o mais comentado nas redes sociais. Esse é o nosso De Olho em Santa Isabel, iniciando agora, hein? Hoje, noite de quarta-feira, dia 28 de fevereiro, ano 2024. Eu sou o jornalista Leandro Silva
E você que está aí do outro lado, se quiser mandar a sua pergunta, o seu áudio, a sua crítica, o seu elogio, fique à vontade, porque o nosso programa é único, livre, aberto para todos os internautas e para todo o nosso povo aqui da cidade e de toda a nossa região, ok? Nosso convidado de hoje é ele, Clebinho da Ambulância. Teve aqui no ano retrasado, né? Final de 2022. Isso. Você teve aqui, não é isso? Isso. Portanto, já faz mais de um ano que ele veio e está retornando hoje, nesse ano de 2024, até porque ele está dizendo que é pré-candidato a vereador. E como esse ano é o ano das eleições, é evidente que a gente vai debater muitos assuntos aqui e trazer, né, os pré-candidatos a vereadores de qualquer partido, de todos os partidos. Aqui não existe bandeira A, B, C, D. A bandeira nossa aqui é você, internauta, a bandeira é o povo da cidade aqui de Santa Isabel. Programa mais imparcial e mais explosivo das nossas redes sociais. Finalzinho aqui teremos aqui a nossa ligação polêmica. Quem será que foi o treteiro aqui que tretou com o Clebinho da Ambulância, hein? Vamos ligar nessa ligação polêmica hoje e também o quadro Like Dislike. É evidente também que a gente vai trazer figuras diferentes da primeira vez em que o Clebinho esteve aqui, tá bom? E você de qualquer lugar da nossa cidade, onde você estiver, pode compartilhar. Eu peço para que você compartilhe essa live para a gente poder atingir mais pessoas, até porque é um programa livre para que as pessoas possam também mandar a sua reivindicação, mandar a sua opinião. Se você quiser opinar, pode mandar aí o seu áudio de até 1 minuto e meio no 910419988. Quero deixar aqui o boa noite para o nosso querido Carlinhos Tacarela, sempre ágil, já está mandando aí na tela do seu celular ou na tela da sua TV. Está aí, ó, 910419988, 11 91 9 10 41 9988, tá bom? Esse é o nosso WhatsApp da linha direta com o nosso internauta. Verdade, hein? Você que não tem esse número ainda, portanto, você salvar. Salva aí, deixa salvo no seu celular, hein? Aí você vai colocar o nome, de olho em Santa Isabel, tá bom? Esse é o WhatsApp, que é a linha direta com o internauta. Aqui você pode ficar à vontade para você falar o que você quiser. Se você quiser defender fulano, ciclano, beltrano, você pode defender. Se você quiser criticar fulano, beltrano, ciclano, você também pode criticar. Desde que você não xingue ninguém, não xingue a mãe de ninguém, né? Não chame ninguém de corno, enfim, daquelas outras coisas pesadas, você pode mandar a sua crítica, tá bom? Desde que você não ofenda, não venha com um lado pessoal, tá bom? Você pode fazer a crítica com relação ao político, à figura pública da cidade, seja ele vereador, seja ele secretário, seja ele ex-vereador, seja ele prefeito, seja ele ex-prefeito, seja ele pré-candidato a prefeito, seja ele pré-candidato a vereador, ok? Então tá aí, ó. Vamos falar aqui do nosso querido Rogério Caron, Carlinhos Tacarela. Bom, o Papas Gourmet, você que está entrando agora na nossa live, se você ainda não conhece o Papas Gourmet, que mudou de endereço, hein? Tá na Avenida dos 13, ali em frente à Escola Conchinha. Você pode ir lá saborear o lanche, um dos lanches mais deliciosos da cidade. Porções também, variadas porções. Agora, se você não quiser ir, né? Tá com preguiça, quer ficar em casa, você pode pedir. Tem o delivery, né? Você pode ligar lá que o Rogério Canor vai mandar entregar aonde você estiver, tá bom? O telefone já vai aparecer na tela aí. Carlinhos já vai preparar o telefone ali do delivery do Papas Gourmet. Mas tá ali na Avenida dos 13, em frente à Escola Conchinha, ao lado da Audio Max, do nosso querido Bugiga. E você vai saborear as mais deliciosas porções e lanches. Sem contar, sem esquecer também dos hambúrgueres, hein? O melhor hambúrguer da cidade, sem dúvida. Hambúrguer de qualidade, de sabor, é ali, hein? Ali tem sabor, ali tem qualidade. O hambúrguer do nosso querido Rogério Canor, do Papas Gourmet. Tá bom? Tá aí, ó. Papas Gourmet Hamburgueria. O telefone já vai aparecer na tela para você ligar no Disque Delivery, né? Já. Deixa eu ver se eu tenho aqui, Carlinhos. O Carlinhos já vai preparar o telefone ali. Mas eu tenho o telefone aqui do nosso querido Rogério Canor. Preciso decorar, hein? Preciso decorar esse delivery do nosso querido Rogério Canor. Assim como eu já decorei aqui o telefone do nosso podcast. Tá aqui, ó. O Disque Delivery do nosso querido Papas Gourmet. É o 93505-0373.
3505-0373. Você pode também acessar as redes sociais, clicar no link para você ver o cardápio e escolher aquilo que você desejar, tá bom? Delivery 93505-0373. Já estamos atendendo na rua Fernandes Cardoso, 294, Avenida dos 13, tá bom? Papas Gourmet Hamburgueria. Clebinho, você tá de volta aqui, cara? Você tá com medo? Você tem alguma pergunta aqui hoje ou não? Você tem medo? Nenhuma, Leandro. Em primeiro lugar, quero dar boa noite ao Leandro, Carlinhos, a todos que estão assistindo aí. Se tiver alguma pergunta, alguma dúvida, pode perguntar. O que eu souber, eu vou estar aqui pronto para responder para vocês aí. E vamos embora, sem Posso censura. Posso lhe fazer qualquer pergunta? Sem censura. E o internauta? Também. No sem duro? Censura. No duro. Vamos lá mandar um abraço também para os nossos internautas que já estão adentrando aqui a nossa live. Compartilha essa live e curta, tá? Curta aí o nosso podcast. Ramon Pérez, hein? Um abraço, querido Ramon Pérez. Tá aqui todas as terças, não veio ontem aqui o Ramon, hein? Precisa fazer o programa aqui, Ramon. Hã? Você vai mudar para Igaratá? Acho que você virou já... Acho que você vai ser candidato em Igaratá. Você vai concorrer com o Elza, hein? Arantes. Ramon Pérez. Um abraço carinhoso também para o Ramon Pérez, o Miguelzinho. O Antônio Carvalho, nosso querido Caixa. Esse Caixa também, sempre polêmico, Caixa, hein? Um abraço, querido. Tá mandando um abraço aqui para você e para todos os internautas. Obrigado, Caixa. A Cristiana Araújo também já está adentrando na nossa live. O Júnior Alcântara, um abraço, Júnior Alcântara. O Ednei Melo, obrigado, Ednei Melo. Enilda Ferreira Cruz, também um abraço carinhoso aí a Enilda Ferreira Cruz. Ferrugem, do Terra Planagem, obrigado também, Ferrugem. O Kendi Fujiara, um abraço ao Kendi, que foi também candidato a vereador. Perdeu por 14 votos para o Anderson Cueca. Não sei se ele vai ser pré-candidato esse ano. Um abraço ao Kendi, né? O Marco Antônio de Souza também está adentrando na nossa live. Raul Júnior, da Casa de Carnes do Ouvido do Vale. A Juliana Graziella. A Maria Lúcia de Souza também está adentrando aqui a nossa live, né? Obrigado a todos que estão adentrando. Compartilhe essa live, tá bom? E pode deixar a sua pergunta aí no 91041-9988. E o Alex Monteiro também. O Vicente também está na nossa audiência. E o Alex Monteiro. E o Valdemar Bombini também. Um abraço, Valdemar Bombini. Pessoal do Aralu também, hein? Pode mandar. O Sérgio vai voltar aqui. O Sérgio do bairro Aralu. Parece que tem novidades lá no bairro Aralu. E a gente fez o convite para que o Sérgio possa estar retornando aqui o nosso podcast em breve, tá bom? Pessoal do bairro Aralu, nosso abraço a todos vocês. Bom, já pergunto a você, já estamos nos aproximando né, da fase de filiação, né, o tempo para que você possa, qualquer pessoa, cidadão que queira concorrer às eleições aqui desse ano, para poder fazer a filiação, né? Você já escolheu o seu partido para se filiar e ser um pré-candidato a vereador nesse ano de 2024, ou você ainda está indeciso? Não, Leandro, sim, eu já escolhi, eu já fiz a minha filiação no PL, né? A gente foi em São Paulo, a gente foi lá na Assembleia com o André do Prado, e aí a gente foi no diretório, eu e o Dr. Márcio já fizemos nossa filiação, entendeu? Que eu entendo até que porque no momento a gente vê o grupo aí do Chinchila, né? O grupo do Alencar, assim, aparentemente o Cadu, né? Que apareceu também, que falou que é candidato, e o do PL, né? Então eu entendo que hoje o grupo melhor que está aí com estrutura para São Isabel é o PL, então eu tô filiado no PL hoje. E tem um grupo também do Luizão, né? Do Luizão, exatamente, o Luizão, desculpa de não ter mencionado. É candidato a prefeito. Exatamente. Mas a gente optou por apoiar o PL por causa da estrutura do PL. Então você optou, você se filiou ao partido PL. Sim, PL. Aí o Clebinho da Ambulância é do partido PL. Então não tem como falar que aqui não vem candidato de todos os partidos. Que vem do partido do Alencar, aqui vem do partido do Luizão, aqui vem do partido do Chinchila, aqui vem do partido também do Cadu, enfim, de todos os partidos, tá bom? Importante, interessante, para que você, internauta, possa acompanhar e decidir na hora do voto. O Eric Levi também está na nossa audiência. Vamos falar sobre as enchentes que ocorreram na última quinta-feira passada, né? Teve, lamentavelmente, uma enchente que acabou danificando muitos comerciantes que ficaram ali no prejuízo. A gente vai comentar sobre esse assunto também no decorrer do nosso podcast. Enfim, várias perguntas polêmicas para o nosso convidado Clebinho da Ambulância, tá bom? São perguntas diferentes da passada, da primeira vez que ele esteve aqui.
né? Então você pode mandar sua pergunta também. Obrigado, Kátia Almeida. É, a Kátia Almeida dizendo também, sou do PL, estamos juntos. Jair Martins, já pergunto a você, vamos falar aqui sobre as enchentes que ocorreram, né? Eu quero ouvir, saber a sua opinião. Porque é o seguinte, eu ouvi muito, muitas discussões nas redes sociais, lamentavelmente aconteceu esse fato triste, esse episódio, que foi as chuvas fortes, né? Nos últimos, parece que nos últimos 10, 15 anos, a informação que eu tive da Defesa Civil, não foi nem da Prefeitura, foi da Defesa Civil. É, não chovia da forma que choveu há mais de 15 anos aqui na cidade de São Isabel. E em pouco tempo, quase 30 minutos, acabou alagando todo o centro da cidade. Teve também aquele vídeo do motorista daquele ônibus que passou em alta velocidade, danificando também alguns comércios, danificando alguns veículos, alguns automóveis. Tinha pessoas dentro do automóvel, do carro, enfim. Foi uma polêmica danada. A pergunta que eu faço a você, muitos pré-candidatos aproveitaram, não sei se é a palavra certa, mas aproveitaram dessa desgraça, porque quem acabou sofrendo mais foi o comerciante, né? E aquelas pessoas que moram no centro da cidade, pessoas que perderam até móveis e lojas que perderam também os seus produtos. A Loja 100 perdeu quase tudo. A sorte é que a Loja 100 é uma rede forte, tem seguro, né? É uma loja que tem cascalho. Os donos são milionários e eles fazem seguro. Acho que a Pernambucanas também, por ser uma rede, também tem seguro. Então, alguns comércios têm condições de reconquistar, né, o que perderam. Outros não. Outros são os coitadinhos. A pergunta que eu faço a você é, com relação a essa enchente desse dia, muitos disseram que a natureza dessa vez veio com tudo, que a natureza agiu de forma violenta. Outros disseram que é culpa do governo. E alguns pré-candidatos foram acusados também de usar da má fé, usar da desgraça para poder fazer politicagem. Eu quero ouvir a opinião sua. O que que você acha? Você acha que, até que ponto você acha que políticos devem usar dessa artimanha para poder tentar angariar voto, para poder fazer politicagem? Enfim, o que que você acha que os pré-candidatos acertaram e o que que você acha que o governo atual acertou? Quem está errado, quem está certo? Seja sincero, na lata. Eu penso assim, Leandro. O poder público, a gente vê que a enchente não é de hoje. Fato que essa chuva que teve foi gigante. Foi num curto espaço. Choveu 110 milímetros. Isso, né? Foi gigante. Inédito. Eu não sou nem técnico para estar explicando qual seria a solução. Mas eu tenho em mente que o poder público, ele tem todos os meios a longo prazo, a médio e longo prazo, para tentar resolver isso. Porque assim, eu vejo que entra gestão e sai gestão, parece que um não quer dar continuidade no trabalho do outro. E quando faz alguma coisa, parece que eles fazem, mas parece que não faz o negócio com uma estrutura que foi ordenada, no sentido assim, programada, entendeu? De chamar uma empresa específica, um engenheiro específico nisso, para tentar resolver o problema. Porque eu vejo que é um problema a longo prazo, mas se for a longo prazo e uma gestão termina, a outra tem que continuar. Só que o que eu vejo muito é que quando entra um outro gestor, parece que ele quer ser o dono da patente, entendeu? Ele, tipo assim, não, eu quero fazer uma coisa diferente para mim ser o dono do que eu resolvi. Eu acho que a gente não tem que ter esse ego, a gente tem que resolver o problema para a população. A gente tem que resolver o problema para a população, tem que deixar o ego de lado e pegar e resolver. Em relação aos políticos que usou, às vezes, de uma forma de obter voto, ganhar voto em relação a isso, eu não acho muito justo. Assim, eu vejo assim, que se for uma crítica construtiva, é fato que sim. Agora, jogar a culpa dessa chuva
diretamente nessa gestão, eu também não posso ser aqui hipócrita e falar isso, porque daí eu estaria mentindo. Eu acho que tem que ter um projeto. Se esse governo entrou, ele teria que ir lá no começo já se programar, sentar com a sua equipe, chamar os profissionais e vamos fazer. É grande o projeto, é caro, vamos buscar recursos e vamos tentar resolver a longo prazo. Se em um mandato a gente não conseguir, se a gente permanecer, a gente dá continuidade. Se não, se a gente não permanecer, o outro que entrar, que dê. Mas sem essa briga de ego, de falar, eu consegui, eu fiz, eu faço. Eu acho que isso a gente não consegue trazer resultado para a população. A gente não consegue nada. Aí fica, vai ficando e ficando e o problema não vai se resolvendo. É, como é um episódio atípico, né? Sim. Que aconteceu e acontece de vez em quando aqui na cidade, essa questão de alagar, principalmente o centro da cidade, você apontar o dedo, eu acho que não é o correto. Sim, com certeza. Eu acho que a disputa da eleição, ela tem que ser realizada na campanha, durante a campanha. Agora, você também não apresentar solução, que eu quero perguntar aqui para todos, cadê a solução? Quem vai ser o salvador da pátria que vai resolver de vez essa questão das enchentes? Porque em todas as campanhas políticas, todos os pré-candidatos que eu já acompanhei falam que vão resolver. Agora, uns fazem alguma coisa, começam, iniciam, dando a sua parcela de contribuição. Eu não me recordo se o senhor Hélio Buscariola fez alguma coisa nesse sentido na época. Também não me recordo e não sei se o padre Gabriel Bina também fez alguma coisa, tomou alguma iniciativa no sentido de fazer algo para também amenizar as enchentes aqui na cidade. Também não tenho conhecimento se a Fábia Porto fez alguma coisa para amenizar. Agora, prefeito, pelo que eu acompanho nas redes sociais, disse que está mexendo no Araraquara, está mexendo em vários pontos aí críticos, que a longo ou médio prazo vai amenizar essa situação. Agora, quem fez alguma coisa, quem começou, tem que começar lá atrás, né? E dar continuidade, é o que você falou. Longo prazo. Não pode parar. Isso. Agora você dizer, apontar o dedo só para um, não adianta. É a mesma coisa você apontar o dedo só para o Soélio. É a mesma coisa você apontar o dedo só para a Fábio Porto. É a mesma coisa você apontar o dedo só para o padre. É a mesma coisa você apontar o dedo só para o prefeito. É um aborto da natureza acontecer isso. Então, esse momento, pelo que acompanhei, a pesquisa foi feita nas redes sociais. O povo não quer, nessa hora da desgraça, o povo não quer saber de saber quem está errado nessa questão. O povo quer saber da solução. Quem vai ser o homem que vai trazer solução? Quem vai ser o político macho que vai honrar o seu compromisso de trazer solução? Porque não adianta apontar o dedo e não trazer solução. O povo está cansado dessas briguinhas aí, dessas picuinhas, aproveitando o ano de eleição para tentar angariar voto de uma certa maneira, de uma forma direta ou indireta. É que eu vi. Eu vi, acompanhei muito nas redes sociais para poder chegar a uma determinada conclusão e falar aqui. A maioria que eu vi opinar nas redes sociais, e é gente do PL, gente do governo atual, é gente do Alencar, é gente do Luizão, é gente do Cadu, a maioria fala, não, cadê a solução? Não adianta apontar o culpado. Cadê a solução? Mas uma coisa também é... Agora tem que ter união também nesse momento. Não adianta nada. Não adianta nada apresentar a solução, mas peraí. O cara quer ter voto, quer ter moral, quer dar um tapa de pelica e falar assim, ó, prefeito, eu não gosto de você, sou contra você, mas eu quero te ajudar. Isso não é certo. Não podemos deixar você sozinho. Nós queremos te ajudar. Porque não importa quem esteja com a caneta. O cara que quer ganhar moral com a sociedade, mostrar que realmente é um político íntegro, de caráter inteligente, ele chega no prefeito, não importa se ele é oposição, se ele gosta ou não gosta dele. Nessa hora você não tem que, você tem que esquecer o ego, esquece o ódio, a mágoa e tenta ajudar. Cara, você dá um tapa de pelica se você conseguir ajudar o cara.
E você ganha com isso, com a sociedade. Pois não? O que você acha, Cleide? Tá me cortando também, caramba. Manda aí o seu áudio, hein? Não, então, mais uma coisa que eu queria... O que você acha? Então, mais uma coisa que eu queria falar era o quê? Infelizmente, aconteceu tudo isso. Os comércios, né, teve grande impacto, assim, de prejuízo. Mas, assim, uma coisa é que o poder público também tem que fazer alguma ação para estimular esses comércios a dar uma levantada. Isso aí o poder público tem que fazer, entendeu? Ele teria que criar alguma coisa para estimular esse comércio para não ter o risco, talvez, do pequeno comerciante fechar. Porque é injusto também o comércio lá. O cara paga imposto certinho. Aí chega agora que aconteceu isso aí, a loja dele foi invadida, perdeu um monte de coisa, o imposto aumentou. E aí? O que, que o poder público vai fazer em contrapartida com aquele comerciante que perdeu as coisas? Ele vai deixar isento? Ele vai criar algum programa que vai estimular esse comerciante a permanecer com a loja dele aberta? E aí, o que ele vai fazer? Então, é uma coisa que teria que ser feita. Eu vi tanto do lado do prefeito quanto do lado do PL, né? Eu vi o Clebão falando que ia pedir pro André ajudar. Não sei se veio ajuda. Informação que eu tive, não chegou ajuda. O prefeito disse também que ia pedir ajuda ao governador para ver um meio de incentivar, de ajudar de uma certa maneira com recursos para esses comerciantes que tiveram prejuízos. O próprio Gambale também poderia aparecer na cidade e ajudar, claro, né? Porque qualquer... qualquer deputado, não é nem A nem B, todos que vier ajudar, vai estar ajudando a população, não vai estar ajudando... O prefeito, o poder executivo de ego, nada de ego. Agora a gente tem que pensar é no munícipe, não é ficar pensando em briga política. Eu não concordo com isso, entendeu? Eu falo o que tiver que falar. Porque assim, todo deputado agora ele tem que vir e tem que colaborar para a população. Tanto o Gambale também, que teve votação e sumiu, nunca mais vi, nem sei por onde anda, entendeu? Ele também tem que aparecer aqui na cidade, porque a campanha dele foi feita aqui, uma campanha gigantesca, né? Poluiu a cidade de todo lado aí de bandeira. Então agora também tem que comparecer aqui e ajudar o povo aí que votou nele, né? Não só o que votou, mas os outros também. Concordo. Concordo que o deputado Gambale, que foi o candidato do prefeito, ele tem que ajudar de maneira realmente correta, tem que ajudar a fazer o que todos possível. Todos que puder ajudar tem que vir. Foram os mais votados aí, como também, por exemplo, eu vi o vídeo do Kleber dizendo que ia pedir para o André ajudar. E o André vai ajudar? Tem que ajudar. Todos. Ou não todos. Vai ajudar porque vai prejudicar o seu candidato? Será que pensa assim? Todos têm, no meu ponto de vista, têm que ajudar. E o vereador que é da base, entendeu? Todo mundo tem que correr atrás. Que é, tem que correr atrás também. E até os pré-candidatos aí, quem está dentro e quem está fora. Tem que cutucar o cara, entendeu? Tem que chegar e falar assim, amigão, nossa cidade aí, ó, uma grande enchente aí, o povo tá precisando de ajuda, o que você pode fazer? E aí? Entendeu? A gente tá precisando. É, porque fazer política em cima disso aí é muito fácil. E agora, lá, ajuda. O povo quer ajuda, o comerciante quer ajuda. Exatamente. Independente de quem seja o pré-candidato a prefeito, independente de quem seja. O comerciante não quer ouvir crítica, ele já tá cansado já. Ele já sabe. Não adianta. Já sabe que tem que fazer alguma coisa aqui para poder minimizar esses alagamentos. O pessoal, o comerciante quer ajuda. E aí, vai ajudar? Você vai ajudar em quê? Para você, partido, pré-candidato, vai ajudar em quê? Tem que ajudar em alguma coisa. O pessoal não quer ouvir crítica. Já sabe que a cidade enfrenta isso aí há muitos anos. Essa questão. Não adianta. Tem que apresentar a solução, trazer ajuda, ajudar com alguma coisa. E nessa hora o comerciante tá precisando muito. Aqueles que tiveram prejuízo. Com certeza, né? Com certeza. Deixa eu ver aqui, ó. Você pode mandar também a sua opinião, 91-9988. Ó, gente, interage com a gente, pode interagir aqui, ó. Não precisa ter vergonha, não. Deixa eu ver, o Luiz Caesa tá na nossa audiência, o Luiz Caesa, ex-vereador. Quem mais aqui, ó? A Valéria Paula, obrigado, Valéria Paula, também tá nos assistindo. O Zé Oba Oba. O Leandro Gonho também tá nos assistindo aqui. A Cátia Almeida, belas palavras, Clebinho. O comerciante precisa de apoio também de todos, do poder público de todos. O William Carvalho, quem mais aqui? O Nilo Alves também do Uber, o Thiago Rodrigues, né? E
O William está dizendo que tem pergunta aí, ô Carlinhos. Vamos mandar a pergunta. Aparecida Barbosa, José, manda a sua opinião. Pergunta 91419988. O que você acha? Você acha que o correto é só fazer crítica? Ou apresentar a solução? Ajudar no que for necessário? Hã? Eu acho que não é um momento de união. Porque é um momento de fazer política e fazer o embate político é lá na frente, lá para setembro, agosto. Não é agora. Gente, quinta-feira, 6:30 da tarde, entre 6:30, 6 horas, 7 horas, 7:30, não me recordo o horário exato, a cidade de São Isabel, comércio do centro da cidade, sofreu a maior tragédia da história. Choveu 110 milímetros. E Leandro? Não é momento para poder ficar apontando quem está errado. É momento de ajuda, de união. E nesse dia eu fiquei preso ali na delegacia por causa da chuva. Inclusive no dia, eu até comentei que a minha esposa, estava com a minha esposa e minha irmã, até o carro do trânsito ficou preso. Por quê? Porque a gente virava a delegacia, não conseguia virar no JC e não conseguia seguir o centro. Mas, meu, se o carro do trânsito tá ali preso, por que que o... Não sei se era se tinha um agente ali dentro, mas por que que o agente não subiu lá na pracinha, fechasse aquela rua ali e descesse para que o pessoal contornasse e subisse na contramão para deixar livre? Não, também ficou preso. Aí os carros que vinham achavam que estava passando e virava. Aí os ônibus viravam e travou tudo. Uhum. Então, na realidade, numa situação dessa, parece que nem o trânsito, nem o gestor do trânsito se comunicou. Não sei se ele não viu, não se atentou, mas é uma coisa que teria que ficar atento para quê? Já para desviar, para não ter risco até de alguém falar: ah, aqui eu consigo passar e passar lá e acabar perdendo o carro ou perdendo a própria vida por causa do tanto de volume de água que tinha, entendeu? Uhum. Então, parece que nessas situações, eu vejo que a Secretaria de Trânsito também parece que ela fica meio longe, entendeu? Parece que ela não fica presente para, tipo assim, ajudar, auxiliar a população nesse sentido. De tirar a população de um próprio risco, da própria saúde, no caso. Isso. Entendi. Que também eu entendo, entendeu? Eu vi também muita gente que não está na política tendo iniciativa bacana, fazendo campanha para arrecadar alimentos, roupas. Eu quero até parabenizar, tem muita gente aí, entidades. É isso que é legal. Eu vi muita gente que não é pré-candidato a nada, fazendo muito mais do que muitos que só criticam e não tomam uma iniciativa sequer para ajudar nesse momento tão triste que passa a cidade, que passou nesse dia aí, na quinta-feira, né? Exatamente. Eu vi muita gente aí que não é pré-candidato, não mexe, não é político nem nada, e ajudando mais do que muitos que só criticam. Exatamente. Você viu ou não? Vi bastante gente. Eu acho que isso aí é do ser humano, entendeu? De ajudar, isso é do ser humano, e isso eu acho super importante. Eu também ajudo, eu não divulgo, mas eu ajudo, eu acho super importante, não só eu, quando tem muitos amigos que fazem esse serviço. E numa hora dessa, a população tem que entender que está passando uma situação difícil e tem que ajudar. Isso aí faz parte, eu acho legal. E outra coisa também que eu vi, tem perguntas aí também chegando, né? Tem aí? Sim. Antes de você colocar, outra coisa também que eu pesquisei, que eu vi nas redes sociais, é legal, porque eu tenho que pesquisar o que o pessoal comenta nas redes sociais. Muitas pessoas acusam, algumas, não é a maioria, mas uma boa parte também, de contribuir com o entupimento e com essas enchentes. Eu vi muita gente acusando outras pessoas também de ficarem jogando pedaços de móveis, uma parte de lixo em bueiros, enfim, em rios. O que você acha disso? Isso aí, isso aí existe. Tem gente que não contribui, que não tem consciência. Até no bairro onde eu moro, a gente vê que as lixeiras lá, o pessoal joga sofá do lado da lixeira, joga saco de concreto do lado, entendeu? Fica horrível. Mas aí é um trabalho de conscientização. Saco de concreto, olha aí. É um trabalho de conscientização que tem que ser feito, mas
a médio prazo, porque você não consegue conscientizar uma pessoa que talvez ela já tenha uma cultura de 10, 15, 20 anos, entendeu? Porque acha assim, ah, vou jogar ali que a prefeitura vem e limpa. Mas não é. Mas a partir do momento também que a prefeitura coloca um telefone à disposição para falar, ó, você tem isso, liga que a gente vai retirar, coloca em tal lugar. Eu acho que tem, a prefeitura também tem que colocar à disposição da população o serviço. Porque senão eu critico a população que joga no lugar onde não é para jogar. Mas também não tem o lugar devido que seria o correto. Porque a prefeitura talvez não tenha esse trabalho. A lixeira perto lá da minha casa, como não só perto da minha casa, como tanto outros lugares, meu, fica suja, cheio de entulho, sofá, por dias. Aí parece, aí surge, entendeu? Um anjo lá e vai, daí chega o caminhão, com a máquina, tira, faz a limpeza, mas não demora muito, surge tudo de novo, entendeu? Mais uma reclamação que eu queria fazer é o quê? As lixeiras, eu entendo que as lixeiras tem que ter em bairros grandes, ela não pode ter uma lixeira e depois a outra 4, 5 quilômetros. Porque igual ali, na onde eu moro, tem uma lixeira, ali onde eu moro, perto do João Maia, ali, tem uma lixeira. Depois vai ter outra lixeira aqui na entrada Eldorado. E lá pro final, não tem. Então, todo o pessoal do sítio sai e joga ali. Só que a rota, né? Assim, lota e começa a cair para fora, cai até no terreno de onde a lixeira fica próximo. E o caminhão passa na terça-feira, em vez, no meu entendimento, deveria passar numa sexta ou num sábado de dia, porque daí no domingo encheria, e na segunda-feira para retirar. Então acho que deveria também eles ver aí para começar a colocar o caminhão nos horários estratégicos para não ter essa lixeira abarrotada assim, cachorro pegando, jogando no meio da rua, aquele bagunça toda, né? Mas é... Bom, antes do nosso internauta, o Paulo Henrique está dizendo aqui que você falou sobre o Gambale, né? Que o Gambale, você questionou se o Gambale trouxe alguma coisa no sentido de ajudar os Sim. comerciantes aí com relação a essa enchente. Ele também pergunta, ele fala que você está no PL, por você estar no PL, se você sabe também o que o André e o Márcio mandaram. Mandaram o quê? E o Kleber disse que sugeriu, em um vídeo que ele postou, que iria fazer um empréstimo, iria conseguir através dos deputados um empréstimo para esses comerciantes. Você tem informação se não. ele conseguiu também ou não? Não, eu não tenho essa informação, porque quem anda mais... O André é o Kleber, ele sugeriu isso mesmo, mas aqui, independente se é André ou é Gambale, todos têm que ajudar, independente quem é, porque nesse momento não é o político, é a população que está precisando. Então a gente não tem que pensar, mas você está no PL, o seu não trouxe. Não, teria que ajudar também, tem que trazer também. André, Márcio, Gambale, quem tiver contato com deputado... Tem que buscar recurso. A Tabata Amaral fez campanha aqui também. O Oswaldinho podia também entrar em contato, entendeu? O Boulos teve voto aqui em Sinabel, mil e poucos votos. Verdade. Aí agora ninguém aparece, entendeu? Também, você citou, é importante. Entendeu? Então, Tabata Amaral, Boulos, Guilherme Boulos. Tem que ser o pessoal tem que ajudar também, viu? A gente tem que ser, voto aqui. A gente tem que ser justo. Eu não estou defendendo nem A nem B. É todo mundo. Todo mundo que na época da campanha veio aqui e pediu voto, agora parece que esquece de São Isabel, entendeu? Então, não é justo isso. Aí chega na campanha, aí vem de novo. Mas na hora que o povo tá precisando, e aí? Ó, bem lembrado por você, Clebinho, porque é o seguinte, você questionou o Gambale, o André também, o Márcio, não ajudaram por enquanto, a gente não tem notícia que eles ajudaram, deputados do PL, e você também questionou outros nomes aí, que obtiveram muitos votos, que trata-se da Tabata Amaral, do Guilherme Boulos e outros aí que eu não me recordo. Quem mais? Bom. Hã? O filho do Bolsonaro também. O filho do Bolsonaro teve mais de quase 1000 votos também. 800 votos, 700 então, votos. Sim, pois é. Cadê esses caras aí? Essas pessoas que têm esse contato... Gente, vocês votam nesses caras aí. Vocês têm que cobrar esses caras aí. É uma lei de união. Não adianta cobrar só de um só. De quem tá com a caneta. Não é justo. Quer criticar, quer descer o pau? Ajuda. Ajuda primeiro para depois você descer o pau. Aí você desce o pau à vontade. Mas tem que ajudar. Porque fazer política em cima da desgraça de uma coisa que é
que vem da, realmente da natureza, como é que você vai segurar uma chuva com 110 milímetros? Muita água. É muita água. É difícil, Vamos trazer com o internauta, Carlinhos. Você pode mandar o seu áudio 91419988. Se quiser opinar aí, pode opinar. Se quiser fazer pergunta, depois a gente vai partir para outro assunto aqui com o Clebinho da Ambulância. E compartilhe essa live também no YouTube. Você pode acompanhar pelo YouTube, pelo canal Estúdio Tacarela. Vamos lá, Carlinhos. Pergunta. Tem internauta. Fala, Carlinhos. Boa noite. Boa noite, meu irmão Leandrinho. Tá correndo, Clebinho, Carlinhos. Boa noite. Um abraço para todos. Fala, Carlinhos. Boa noite. Boa noite, meu irmão Leandrinho. Clebinho, boa noite. Um abraço para todos vocês. Já que a gente está falando em briga política, vamos falar de briga de cachorro grande. Vamos falar o seguinte. Será que se o Alencar desistir da candidatura a prefeito e apoiar o Clebão, será que a turma do Alencar vai se unir ao Clebão? E vice-versa, será que a turma do Clebão vai abraçar o Alencar também, caso ele seja candidato a vereador e apoie o Clebão? Essa é uma pergunta que não quer calar a população, entendeu? Responde aí, Clebinho. Porque nos bastidores é isso que rola, cara. Todo dia a mesma história. Bom, eu ia fazer essa pergunta no decorrer, mas o William, obrigado, William, pela sua audiência. O William já adiantou. Porque eu já perguntei aqui pro Luizão, perguntei pro Cadu, Chicarino, que teve aqui na semana passada. Você tá no partido PL, você já deixou bem claro isso. Sim. E a notícia, a informação que o Alencar vai desistir de ser pré-candidato a prefeito para poder concorrer a vereador. E a pergunta que ele fez aí é se você tá no PL, se você apoia, se você aceita o Alencar somando, apoiando o Clebão, e se você acha que a equipe a turma do Alencar também aceita o Clebão. É uma pergunta super interessante, porque tem gente que não aceita a aliança entre Alencar e Kleber, como também a Kleber e aliança e Alencar, tanto de um lado quanto de outro. Qual a sua posição? Você sempre foi um cara categórico aqui. Sim. Então, o que eu penso é assim. Hoje, o munícipe, ele não é mais bobo. Ele não é mais bobo. Ele sabe quem é quem. Ele sabe quem é A, quem é B, quem é C. Então, ele conhece todos os políticos. Às vezes, o próprio político subestima o munícipe. Porque pensa que o munícipe... Não, eu chego numa conversinha lá e levo. Não. Mas eu converso com o munícipe na rua e o munícipe não é mais bobo. Ele sabe quando a pessoa tá com a maldade, quando a pessoa tá fazendo uma coisa de olho em uma outra coisa. Então, o munícipe hoje em dia, os pré-candidatos devem ficar muito mais esperto no sentido assim, eu vou enrolar o munícipe, porque hoje não consegue enrolar não. Entendeu? Hoje o que você fala lá atrás, hoje o munícipe lembra. O que você fez lá atrás, o munícipe lembra. Então, muito pré-candidato aí que tá vindo, já esteve lá atrás, entendeu? E o que eu penso assim, como é um... Vai ser uma conversa de diretoria, no caso, não cabe a mim falar que eu não quero fulano ou não quero ciclano, entendeu? Eu acho que cada um vai fazer a sua política, eu tenho a minha forma de fazer a política, o meu jeito, por mais que eu não compactuo com a forma que o Alencar faz a política dele, entendeu? Mas eu respeito a pessoa, mas eu tenho a minha forma de fazer a minha política. Então, as pessoas que me seguem já me conhecem e talvez as pessoas que seguem ele conhecem ele. E se ele tá vindo de pré-candidato a prefeito e depois ele vai para pré-candidato a vereador, cabe o eleitor que está seguindo ele agora, a avaliar se queria ele como vereador mais uma vez ou se quer ele como prefeito, como uma renovação, como uma mudança. Porque, pelo que eu estou entendendo, ele está vindo como prefeito. Agora, se lá na frente ele inverte e vem a vereador, ele vai ser vereador, se eu não me engano, pela segunda, terceira vez? É isso? Se for eleito, né? Então, se for eleito...
Aí talvez, eu não sei se ele está agindo com coerência com o eleitor dele. Bom, mas você é o Clebinho da ambulância, você que agora está no PL. Você. Qual a sua opinião, você, Clebinho? Você compactua? Você aceitaria uma suposta aliança entre Alencar e Clebão ou não? Então, não tem como eu falar que... Não, não tem como eu falar que eu aceito ou não, porque eu tô no partido. Eu sou pré-candidato do partido. Isso aí cabe ao Clebão e ele conversar ou não. Mas assim, eu não apoiaria. Eu não apoiaria. Você não aceitaria? Não, eu não. Essa aliança? Não, eu não. Eu não. De verdade, eu não. Entendi. Se for para colocar em votação, então se o PL colocar em votação... Você já deixa bem claro que o seu voto é contra, é isso? Sim, porque eu acredito assim, respeito o Alencar, entendeu? Respeito, converso com ele quando às vezes a gente se encontra, entendeu? Respeito ele, só que eu acho assim que ele já teve lá na Câmara, teve a oportunidade dele, teve do lado do padre, foi o braço direito do padre, entendeu? Então, eu vejo que se hoje São Isabel... tá passando por uma situação, também não posso aqui colocar culpa nele, mas ele esteve lá do lado do braço, ele era o lado direito do padre, o braço direito do padre, onde poderia questionar bastante coisa, tentar resolver bastante coisa, entendeu? É uma crítica construtiva para ele, isso aí não é nenhuma crítica, é uma crítica construtiva. Então, no meu ponto de vista, não. Mas não depende de mim, entendeu? Não depende de mim, a política tem disso, entendeu? Eles vão sentar, vai conversar, e se estiver junto, eu não vou poder impedir isso, entendeu? Faz parte do jogo, eu vou fazer a minha campanha, ele vai fazer a dele. Então você é contra a aliança entre Alencar e PL? Sim, a minha opinião, sim. Sim. Então tá bom. Ó, já vou trazer mais perguntas aqui, tem do Rubens Barbosa, e tem, você pode mandar, hein? Pode mandar, que o programa é livre. O Edson Silva tá na nossa audiência, obrigado, Edson Silva. A Benedita Maia Caraça, também aqui, ó, Rinkashimoari, um abraço também, tá na nossa audiência, acho que eu pronunciei certo. Valdir Jarola também tá na nossa audiência, Wilson Estúdio, obrigado Wilson Estúdio, na nossa audiência, lá na cidade de Garapava, nos assistindo, obrigado Wilson Estúdio. O André Silva aqui de São Isabel, também é polêmico, André Silva, tá na nossa audiência. O Rubens Barbosa também tem perguntas aí do Rubens, e o José Maria Almeida também, está nos assistindo aqui, deixa eu ver. Parabéns, Clebinho, pela resposta sobre os dois candidatos, Clebão e o Alencar. Está dizendo aqui o José Maria Almeida. E obrigado também, Andréia Ávila. Vamos colocar o áudio. Tem mais áudio? Manda aí. Pode mandar. Podcast aqui é livre, gente. É do povo. Internauta. Pode falar o que você quer. 91041-9988. Mais um, internauta. Vamos lá. Boa noite, estudo Tacaralha. Tacaralha. Tudo bem? Aqui é o Lio Ferreira, morador de São Isabel. Então, fala pro Clebinho, pode entrar prefeito, pode entrar vereador, que nunca vai mudar a cidade, a cidade vai ficar o mesmo. Quando mudar a Câmara Municipal geral, tudo bem? Tem que tirar os velhos novos aí, mudar, fazer tipo igual uma empresa, mudar tudo, renovar tudo, tanto como prefeito e vereadores, renovar a Câmara, pôr mais gente diferente, não deixar os mesmos. Por isso que São Isabel não anda com os mesmos lá dentro, porque já tá com o dinheiro cheio no bolso, né? Com o dinheiro no bolso, né? Então, é isso que eu tô falando pra vocês, falou? É o Lio, tchau, boa noite, obrigado pela atenção, fica com Deus. Bom trabalho pra vocês aí, Estúdio Tacarela, tá bom? É o Lio Ferreira, são meus sinceros votos de trabalho pra vocês aí, falou? Fica com Deus. Obrigado, Lio Ferreira. Lio Ferreira, no começo o Estúdio Tacarai, mudou hoje, no finalzinho conseguiu corrigir. Mas o Lio desceu o pau em todo mundo. Ô, Lio, é importante você... Acho que o Lio... Eu até faço a sugestão, Lio. Já vi que você desceu o pau em todo mundo, hein? Seria importante você tentar aí concorrer às eleições, hein, Lio Ferreira? Um abraço carinhoso ao Lio Ferreira. Será que o Lio Ferreira vai ser pré-candidato a vereador, alguma coisa? Prefeito? Quem desceu o pau em todo mundo aqui, Lio? Um abraço, Lio. Quem também está nos assistindo aqui... O Carlos Henrique, lá do Jardim Eldorado, e também o Juarez. Obrigado, Juarez. E o Luizão Arquiteto, também está nos assistindo aí, que é pré-candidato a prefeito. A opinião do William também, o Alencar tem que ir até o final com a candidatura a prefeito. Não pode apoiar o Kleber. É perder ou ganhar, está dizendo o William Carvalho. Porque o William, ele teve aqui, na última vez que ele teve aqui no ano passado, ele,
ele defendeu aqui o Alencar de forma categórica. Porque o William, na eleição passada, você viu, ele apoiou o Maciel e descia o pau no Alencar. Sim. Descia o pau no Alencar, descia o pau no Clebão, descia o pau no Xingila. E ele veio aqui na última vez, já mudando o seu lado, defendendo aqui o Alencar, a pré-candidatura do Alencar. Agora ele já tá manifestando, parece que ele é contra a união, a aliança entre os dois, entre Alencar e Clebão. Você acha que o William é do lado do Alencar? Você é do lado PL. Não pode ficar em cima do muro, né? A pessoa tem que falar, ou é ou não é. Não tem essa de ficar em cima do muro. É. Em relação ao que o Liu falou aí, eu queria comentar um negócio. Pode? Pode, claro. Então, o que ele falou aí é fato, entendeu? É verdade, assim, no sentido que teria que trocar. Por quê? Mas eu entendo que para trocar, a população teria que participar mais da política. A população teria que questionar mais os seus vereadores, questionar mais o prefeito. A população deveria não só falar, não dizer amém pro vereador, mas não poderia entender que ele é o rei, entendeu? Deveria questionar a função dele, porque a função do vereador é fiscalizar, é criar projeto, entendeu? Tá no regime interno da Câmara, tá na Constituição, é fato, entendeu? Não tem... Por que na eleição, na campanha, o vereador sai falando eu vou fiscalizar, vou cobrar, vou fazer isso? Aí ganha, o cara não faz, entendeu? Ou se faz, faz de uma forma bem superficial, entendeu? Bem naquela cobrança, que não é cobrança. A gente vê, quem já está há mais tempo por dentro da política, vê que aquela fiscalização que o vereador fala que está fazendo, não é fiscalização. A gente sabe que aquela ali é uma visita... um cafezinho, uma cadeira, uma bolachinha e pronto. Não é fiscalização. Fiscalização é você pegar de surpresa. É você chegar no setor e ver. Aí, amigão, esse carro aqui tá funcionando? Não. Por quê? O que aconteceu com esse carro? Ah, é? Mas não tem uma empresa aí que é terceirizada? Tem, mas ela não arrumou? Porque é o que tá acontecendo. Entendeu? A gente tá com uma ambulância lá que faz 2 semanas que ela tá estourada a embreagem. E a terceirizada que arruma os carros da prefeitura já está trabalhando. Já fecharam de novo, já estão juntos de novo. Que é de Ferraz, a empresa. Já está no Eldorado. Só que acontece, mas o carro está lá no setor quebrado. Ué, se ela é terceirizada e ela está para arrumar os carros da prefeitura, por que que ela não arrumou ainda? O porquê que a ambulância está lá parada, com a embreagem estourada, quebrada, e a empresa não buscou o carro ainda? Como tem uma van lá também parada, entendeu? Tem uma outra van que, se eu não me engano, deve estar em Ferraz também, uma van com problema de motor, que deu problema. Então, são coisas que não fica tão transparente assim como a gente vê, entendeu? Então, já que você entrou no assunto aí de ambulância, Tem o Rubens Barbosa tá dizendo que mandou também pergunta, depois você coloca, né? Ó, já é 1 minuto e 30 segundos, hein? Pergunta. Você já entrou no assunto da... Já que você entrou aqui no assunto da ambulância, deixa eu perguntar a você. O que você acha do CREASAMU? Você é a favor ou contra o CREASAMU? Eu, da forma que foi feito, eu sou contra. Porque da outra vez... Você é contra? Da outra vez, quando eu vim aqui, eu já tinha mencionado isso. Porque quando eu tava no SAMU, era 2 ambulâncias do SAMU. 2 ambulâncias. A Fábia terceirizou tudo pelas costas da gente, da equipe. A gente perguntava para a secretaria, que era, se eu não me engano, o Helena era o secretário. Perguntava pro pessoal, eles vão terceirizar. O pessoal, não, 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 não. Quando a gente viu, já tinha terceirizado. Fomos conversar com a Fábia. A Fábia não deu atenção. Brigamos no Conselho de Saúde. O Conselho de Saúde passou que é uma beleza o CREASAMU, porque o CREASAMU vendeu o serviço que parecia que ia até ter avião, helicóptero, barco. Porque, meu, foi incrível a venda deles, entendeu? Eles venderam de uma forma o CREASAMU que era maravilhoso. Mas quando começou, e deu, acredito eu, se era acho que uma pessoa faleceu, ou 2, se eu não me engano, aí o Clebão colocou a viatura de apoio. A viatura de apoio, mas era 2 SAMU. Aí o Clebão colocou a viatura de apoio. Tudo bem.
Só que no ano passado, o poder público tirou a viatura de apoio. Se eu não me engano, é no mês de agosto, mais ou menos, tiraram a viatura de apoio. A viatura de apoio ficou na UPA fazendo transferência. Serviço que a gente fazia. Colocou a viatura de apoio. No meu entender, foi um tiro no pé. Porque a viatura de apoio dava suporte para o CRESAMU. Eles tinham o tablet do CRESAMU em mãos. Funcionário da ambulância. Entendeu? Eu não acho justo isso, entendeu? Ainda muitos falou assim, mas isso aí você falar aí é meio complicado você falar isso. Não é complicado porque eu não estou mentindo. Eu não trabalho com mentira. Entendeu? Aí, tirou o CRESAMU, tirou a viatura de apoio e ficou só o CRESAMU. Uma viatura suporta? Não, porque se dá ocorrência e essa ocorrência é uma fratura exposta, eles regulam com um médico lá com a central de Mogi e leva pro hospital referência de trauma já, que vai entrar, já vai logo pro centro cirúrgico. Mas e aí, São Isabel fica sem suporte? Entendeu? Mas é um consórcio que faz com vários municípios. Minha opinião é o quê? Se eu faço um contrato com o CRESAMU, entendeu? A ambulância do município aqui não tem que atender Arujá. Na minha opinião é isso aqui. Senão alguém vai entender que eu tô... afirmou tal coisa. É minha opinião como munícipe. Porque minha mãe mora aqui, meu pai mora aqui, meus tios, meu primo, meu amigo, colega e os munícipes. Então, se hoje uma ambulância de Arujá, em Arujá só tem uma viatura do SAMU, tem três, se eu não me engano, é a Max que está de terceirizada lá, que é de apoio, mas não ao CRESAMU, que faz viagem. Então, nesse sentido, se a ambulância de Arujá vai para Mogi e dá uma ocorrência... A minha esposa já chegou a ver viatura de São Isabel fazendo ocorrência em Arujá, do CRESAMU, entendeu? Eu não concordo com isso. Nem que eles ficassem parados na base dormindo o dia inteiro. Então você é contra o CRESAMU? Você é contra? Sou contra. Então Eu acho assim, ó. Tem que ter o serviço eficiente. Poderia ser o CRESAMU? Pode ser. Eu não sou contra de... tirar. Eu acho assim que tem que ser um serviço eficiente que funcione e que a população não fique à mercê de acontecer acidente e ficar meia hora, 50 minutos, uma hora. Porque quando você tira uma viatura de apoio, a saúde a gente não tira, a gente acrescenta. Porque a saúde, a tendência é só crescer o município. Se nasce mais gente, mais pessoas ficam maiores, mais pessoas tiram habilitação, mais pessoas pegam moto, pegam carro... Então, entendeu? Nem todo mundo anda certinho. Às vezes um abusa, outro não abusa, às vezes um erro, uma falha. Mas sem a viatura de apoio, eu queria até deixar uma sugestão aqui para o poder público. Volta a viatura de apoio. Foi mencionado que a viatura de apoio, ela voltou. Mas a viatura de apoio ainda está na UPA fazendo transferência. Ela não voltou. Em caso que a viatura de apoio ela está parada sem ocorrência da UPA e surge uma ocorrência e que o SAMU e que o CRESAMU não está, essa viatura faria. No meu entender, sobrecarrega a equipe. É muito... Você contar com uma ambulância que faz transferência da UPA para Santa Casa e, ao mesmo tempo, contar com ela para fazer socorro, atendimento na rua, que tem que ser atendimento rápido, é difícil. E se na hora que precisa a ambulância não está na UPA, está em Mogi? Agora, quando você determina uma viatura de apoio na base... Nem que não tenha nada o dia inteiro. Melhor, se não tiver nada, é porque ninguém precisou. Quando uma ambulância está parada, a gente tem que erguer a mão para o céu. Por quê? Porque ninguém está precisando. Mas se alguém precisar, essa ambulância tem que estar disponível da população. É fato. O poder público existe para quê? Para atender o munícipe. Então, você disse que é contra o CRESAMU. Se ele não foi eficiente. Entendi. Se ele não foi eficiente, eu sou contra. Mas você sabe que houve uma polêmica danada com relação a esse tema.
E se você está dizendo que é contra o Cressamu, você acaba sendo contra o Kleber, que está no seu partido, pré-candidato a prefeito, porque você sabe que ele participou, ele assinou projeto de lei para implantar o Cressamu na época em que ele era secretário da Saúde. O que você acha? Não, a questão aqui não é que eu sou contra ele, não tem nada a ver. Uma coisa é quando foi feito lá atrás, colocou a ambulância de apoio, aí o que acontece? A administração pública que está, enquanto tá uma administração fez, não deu certo, se entrou outra administração, ela tem que pegar e corrigir, entendeu? Se não deu certo, tem que corrigir. A questão não é que eu sou contra ele, porque quando ele entrou, não era ele que era o secretário, porque a gente participou da reunião lá do Conselho de Saúde, que eu questionei o Heleno ainda na época, que eu lembro que era o Heleno que era o secretário. O Kleber não era o secretário, ele estava na transição para entrar, entendeu? Até que quando o SAMU começou a assumir e deu essas mortes aí, ele colocou a viatura de apoio. Não estou puxando o saco, eu estou falando o fato que aconteceu. Eu não estou puxando o saco, estou falando a verdade. E ele colocou a viatura de apoio e ficou. Agora eu estou questionando em relação à viatura de apoio que foi tirada o ano passado, em agosto, se não me engano, setembro, e agora ainda continua fazendo transferência da UPA, essa viatura. No meu entender, a equipe tem que ficar junto com o Cressamu, fazendo apoio, duas ambulâncias, para dar suporte para o município. Você que trabalha na área da saúde, você pode mandar o seu áudio 91041-9988. Daqui a pouquinho a ligação polêmica e também o like e o dislike, hein? Pode mandar o seu áudio 91041-9988. Patrocínio aqui do Rogério Canor, Papas Gourmet, hamburgueria, tá bom? Ali na Avenida dos 13, em frente à escola Conchinha. Você pode ligar lá ou você pode saborear pessoalmente lá as delícias do Papas Gourmet, hamburgueria. Avenida dos 13, em novo endereço, tá? Você pode ligar lá, que é o 935050373. 935050373. Esse é o delivery do Papas Gourmet Hamburgueria. Para você acompanhar e saber o cardápio, é só você acessar as redes sociais, tanto no Instagram quanto no Face, e clicar no link para você encontrar lá as delícias do Papas Gourmet Hamburgueria. O melhor hambúrguer da cidade está lá. Papas Gourmet em novo endereço. Avenida dos 13, em frente à Escola Conchinha, próximo ali ao Áudio Max do nosso querido Emerson Bugueira. Tá aí o delivery, 935050373, Papas Gourmet, hamburgueria. Tá chegando aqui também perguntas, e até já mandaram também aqui um número. Você trabalha na área da saúde. Sim. Você sabe quantos pacientes, mais ou menos, ao mês, foram transportados pela Secretaria da Saúde? Enfim, para Mogi, para Guarulhos. Eu acredito. Eu já ouvi um comentário lá que a média por mês, acho que gira em torno de, se eu não me engano, acho que é quase 3 mil pacientes. Acho que a média de uns 120 pacientes por dia, mais ou menos assim. Então, no total, foram 33.615 pessoas, né, que foram transportadas no ano passado. No ano, no sim. Ano, durante isso. O ano todo de 2023. Porque chega janeiro, cai um pouquinho, porque os médicos... Você acha que esse número é mais alto do que a gestão anterior ou não? Seja sincero. Não, eu acho que o setor sempre foi... como que eu posso dizer? A demanda dele sempre foi gigantesca. Porque a saúde é assim. Você pode ter 20 carros, os 20 saem, tiver 30, os 30 saem, tiver 40, os 40 saem. É fato, entendeu? Mas aí... Vai do poder público fazer políticas públicas, trazer especialidade para cá, trazer igual a Santa Casa. Cadê o ortopedista? Entendeu? Tem o Dr. Edson lá na Santa Casa. Ótimo. Mas até um tempo atrás, o Dr. Carlos tinha... Ele tinha até postado um doutor que ele tinha conseguido, trouxe para Santa Casa. Hoje não existe mais. Então, se um paciente hoje, por algum motivo, é levado na UPA por meios próprios e está com uma fratura ou uma luxação de ombro, ele vai ficar aguardando na UPA vaga cross.
ele vai ficar aguardando na UPA, vaga cross. E se ele ficar na UPA, eu já cheguei a ver paciente na UPA, 2, 3 dias, vaga cross, por uma luxação de ombro. E se tem um ortopedista, uma luxação de ombro, o ortopedista coloca em 3 minutos. E depois ele vai acompanhando, aí ele vai avaliar se é cirúrgico, se não é, entendeu? Mas aí vai do poder público criar meios, criar formas para trazer, para ter o atendimento à população. Igual, uma coisa que eu vejo que seria de extrema importância, exame com tomografia com contraste na Santa Casa, entendeu? Mas isso aí não seria partir da Santa Casa. Teria que partir de quem? Do poder público, no meu ponto de vista, do prefeito, entendeu? Criar forma, ver quanto vai ser o custeio de contratar uma bomba injetora para paciente fazer exame contrastado aqui na Santa Casa. Porque eu já cheguei a levar paciente de São Isabel fazer tomografia com contraste lá nas clínicas, entendeu? Olha só, o paciente vai passar 2 horas lá, sair daqui 30, aí você sai de lá 4 horas, chega 6 horas da tarde aqui. E aí? Olha o tanto de tempo. E se fizesse aqui? Entendeu? E a demanda não é gigantesca. É a forma do quê? Do prefeito chegar, sentar, contabilizar qual vai ser o custo disso tudo, mas o que vai trazer benefício para quem? Para a população. Bom, o Clebinho da área da saúde, está chegando mais perguntas aqui, o pessoal está adentrando na nossa live, vai compartilhando. O Jura Pinheiro está na nossa audiência, a Rosa do Bairro no Jardim Novo Éden, a Ana Prado, deixa eu ver aqui, a Rosa do Bairro, quem mais aqui também, ó. O Jefferson Oliveira, um abraço também ao Jefferson Oliveira, está dizendo a terceirizada da Ferraz de Vasconcelos, assim como a empresa da Zona Azul. Ferraz ganhando muito dinheiro em Santa Isabel, que é isso, está dizendo o Jefferson Oliveira. Vamos convidar o Jefferson Oliveira para poder voltar aqui. Isso. Um abraço ao Jefferson Oliveira. O Marcelo Platz também está na nossa audiência aqui, vai estar aqui no próximo programa. O Rubens Barbosa também. E temos aqui também o Renan Evangelista. Reginaldo Campos estava sumido. Um abraço, Reginaldo Campos, está na nossa audiência. Sabonim Rameda, um abraço, Sabonim, está na nossa audiência aqui, está dizendo que vale a pena assistir. Um abraço ao Sabonim Rameda. O Darcy Ometo, enfim. Ó, tá chegando aqui perguntas com relação à frota de veículos. O pessoal tá perguntando a você, quem adquiriu mais frota, se comparando essa gestão atual com relação à gestão passada? Quem adquiriu mais frotas para a área da saúde? Você sabe quantas frotas, veículos foram adquiridos nesse governo e no governo anterior? Já que você tá na área da saúde, importante que o pessoal Sim. tenha uma ideia. Eu não sei falar exatamente a quantidade. Eu sei que dessa veio bastante carro. Na gestão agora atual. Veio bastante carro. Para da saúde. Isso, só que acontece. Eu vejo que teria que eles terem uma visão em comprar ambulância grande também. Porque chegar só carro pequeno é bom. É carro novo, é bom. Mas eu acho que teria que também ter os olhos para ambulância grande. Porque se você vai pegar um paciente, no seu caso, do seu tamanho, aquela ambulancinha lá, talvez, não sei, não, acho que seu pé vai para fora. Mas você tá me dizendo que o quê? Que eu tô o quê? Gigante? Não, mas é porque o carro é pequeno. Assim, é útil? Ele é útil, entendeu? Ele é útil, ele atende o serviço. Mas só que se eu falar para você que é um carro ideal, não é. A gente vê várias prefeituras aí, tudo com ambulância grande, porque é conforto pro paciente, entendeu? É conforto pro paciente. A marca é maior... Para você andar dentro da ambulância, se o paciente passar mal, é mais fácil para você atender o paciente lá dentro. Tudo fica mais fácil. Chegou bastante carro novo, é fato. Não tem como a gente falar que não chegou. Só que acontece. É igual eu falei da ambulância que está quebrada lá. E a manutenção? Entendeu? Eu acho que tem que ter o carro e tem que ter o serviço de preventiva. Porque senão acaba... destruindo o carro por falta de serviço de preventiva, entendeu? Aí a gente não pode culpar o motorista, porque se você desgasta um carro que chegou e precisa fazer tal coisa e ele não faz, ou se compra uma peça, não compra uma peça equivalente ao carro, compra uma peça inferior, não estou falando que faz isso, mas se fizer, o resultado do carro não vai ser o mesmo, ele vai estragar mais rápido. Entendeu? Então, eu acho que ele deveria atentar mais para a preventiva do carro, entendeu? Essa terceirizada, eles deveriam se atentar mais.
os vereadores poderiam fiscalizar também essa terceirizada lá, ver se está fazendo serviço certinho, se os carros da ambulância estão em dia, entendeu? É uma dica que eu dou para os vereadores. Clebinho, você é pré-candidato a vereador e você é considerado como um crítico ferrenho. Você era crítico ferrenho da gestão Fábio Porto e você também na última vez que você esteve aqui foi no ano retrasado, já faz um bom tempo. Sim. Que você veio aqui, no ano retrasado você veio aqui e também fez críticas ferrenhas com relação a esse atual governo. A pergunta que eu faço a você agora nesse sentido, porque você apresentou muitas críticas com relação a esse governo também, você apontou muitas críticas, muitas falhas no ano retrasado quando você esteve aqui a primeira vez. De lá para cá, já se passou um ano e pouco, né? Você apontou muitas falhas, muitas críticas. Quais agora os pontos positivos que você enxerga nesse governo? Para não falar que você só desceu a lenha e não reconhece as coisas boas. Tem coisas boas, no seu ponto de vista, feitas, realizadas nesse governo? Ou você acha que não? Leandro, uma gestão é feita em 4 anos. Quando o prefeito sai candidato, ele sai candidato para falar assim, ó, eu vou estar à disposição da população, eu vou criar meios para facilitar o serviço para a população em 4 anos. Ele não faz promessa ou ele não sai fazendo campanha para falar, ó, no meu último ano é o que eu vou fazer. Entendeu? Não estou criticando o que ele está fazendo. O transporte tarifa zero é bom para a população? É bom para a população, eu não sou contra. Mas eu acho que, além de desfazer o tarifa zero, eles devem também se atentar a se o tarifa zero está atendendo as pessoas que precisam. Porque no meu bairro lá tem reclamação de amigos meu lá. Seu bairro não, é Montenegro, né? Montenegro, Montenegro lá. Que eu dei carona para uma amiga minha, né, que tava passando eu e minha esposa de carro, e dei carona para ela. Ainda ela falou assim, pobre não tem sorte. Nem quando o transporte é grátis eu consigo pegar. Eu tô tentando pegar esse ano umas 3 vezes e não consigo. Porque eu fico no ponto, passo carona e ele não passa. Então, a administração tem que ver com a empresa se esse serviço tá chegando com eficiência para a população. Porque uma coisa é eu fazer um programa que é bom. Outra coisa é eu fazer um programa que é bom e que chega à população. Não estou criticando a tarifa zero. É bom para a população? É. Vai gerar economia no município? Vai muito isso aí. É fato isso. Tarifa zero, então, você acha que é um ponto positivo? Ponto positivo. Mas só que o que eu penso? O tarifa zero, a população sofreu muito, mas sofreu muito. Há muitos anos, né? 3 anos, Leandro. Não é só 3 anos, não. Sim, mas assim... A gente desceu o palco direto. Não, sim, mas a partir do momento que ele saiu candidato e falou que ia resolver, eu estou contando dos 3 anos, que é o mandato que a gente está. Então, o que acontece? Ele... 3 anos a população sofrendo. Foi final do ano passado, né? Ele poderia, pelo menos o poder executivo, poderia vir a público e falar, gente, nós estamos criando uma forma de melhorar para vocês, dar transparência para a população. Parece que ficou escondido os 3 anos, sabendo que lá na frente eu ia fazer alguma coisa boa. No meu entendimento, isso aí eu não achei legal. O projeto é bom? É bom. Mas poderia, então, no percurso desse tempo todo aqui, então, se ele já tinha isso em mente, de vir a público, quando ele posta bastante coisa aí que fez, que está fazendo, ele podia vir a público e falar, gente, peça um pouco de paciência, eu sei que está ruim, eu estou conversando com a empresa, a gente está criando um projeto, vai ser bom para vocês, eu peço desculpa, a culpa é minha mesmo, eu sei que eu estou falho nisso, que eu estou errando naquilo, mas tem que ser transparente, Leandro. Porque assim, quando a gente sai para atingir um cargo público, a gente tem que estar disposto a tomar paulada, receber elogio, mas falar a verdade. Ser transparente, é fato. Agora, pensando não como político agora, esquece a política. Sim. Pensando em nome das pessoas que dependem do transporte público. Eu me recordo aqui, ó, que o Carlinhos tem gravado, nós temos aí um arquivo muito grande de pessoas que desciam o pau no transporte público, desde a gestão aí, gestões anteriores. Agora, pensando como o povo, né, que depende desse transporte, antes tarde do que nunca. Não. Por mais que eu estou falando aí, terceiro ano,
Mas era melhor ter resolvido terceiro ano do que ficar mais quatro, mais um ano, mais dois, mais três. Não, você concorda ou não? Pensando não como político. Não, mas não porque tô... Porque a reclamação maior aqui do povo dos internautas era com relação ao transporte. Não, mas que era uma merda, porcaria. Quando eu questiono, eu não sou político de fazer política, de fazer politicagem, não sou nada disso. Eu falo o que eu sinto na pele, o que a população passa, é fato. Porque eu já andei de ônibus, a minha mãe já andou, já esperou muito tempo no ponto, o motorista matava o horário, entendeu? Não sei se era motorista, se era empresa, o ônibus... Se o ônibus quebrava. Só que assim, é bom o projeto? É bom o projeto. Só que tem que ver, tem que ter uma fiscalização também do poder público em cima dessa empresa para ver se está atendendo as pessoas, se está sendo eficiente. Eu tenho que fazer um trabalho para a população, Leandro, eu tenho que fazer um trabalho com eficiência. Porque não adianta eu fazer um trabalho e ali, ó, tô aí, ó. Não, assim não. Eu não acho tem justo. Que nem, tem, entendeu? Que tá certo, tem que acompanhar e falar assim, ó. E tem que fazer pesquisa. Se faz pesquisa para tantas coisas, por que não faz pesquisa que a população? Está começando agora, mas com certeza fica até a sugestão do poder público fazer esse tipo de acompanhamento. Exatamente. É porque começou agora em dezembro, né? Dezembro, janeiro, fevereiro, março para abril já tem que fazer uma pesquisa para ver. Como é que está, acompanhar onde os horários, se os horários tá atendendo ou não. Mas que já deu uma guinada muito boa, deu. Não, eu não vejo mais reclamação aqui do transporte público. Tudo. Menos mal. Porque a gente tem que torcer para melhorar as coisas. Sim, torcer para piorar. Tudo que. Seja quem for o prefeito. Tudo que é a favor da população, eu não questiono. Entendeu? Eu não sou o cara que fico questionando para mim ganhar ponto, para mim ganhar oportunidade, porque eu nunca pedi nada, entendeu? Eu não utilizo a máquina pública para me sobressair em relação a ter voto, a buscar voto. Eu não busco isso. Se Deus abençoar e a população acreditar em mim, confiar em mim, eu estarei lá. Se a população confiar e Deus abençoar. Se não, eu vou seguir minha vida e vou continuar com o meu trabalho, entendeu? Se eu não consigo fazer um trabalho de uma forma, eu faço de outra, não tem problema, entendeu? Quando me formar lá advogado, eu posso também exercer a função social de advogado, porque o advogado também tem essa função de servir a população, ele pode fazer isso, entendeu? Sim. Servir gratuito, recorrer naquilo que o poder público não está atingindo aquela pessoa, o advogado vai lá e recorre, vai junto com a população. Sim. Entendeu? Eu sou a favor da população, independente, entendeu? Mas tem que fazer o serviço com eficiência. Bom, tem internauta, Carlinhos. O Rubens Barbosa tá dizendo que mandou um áudio aí. É grande? Ô Rubens, então resume aí, porque o Carlinhos tá dizendo que ficou muito comprido o seu áudio. Tá dando mais de 3 minutos. 2 minutos. Então, se você puder resumir em 1 minuto e meio, a gente agradece, viu, Rubens Barbosa? Eu não sei qual era o tema que você comentou nesse áudio aí, mas se você puder resumir em 1 minuto e 30 segundos, a gente agradece, tá bom, Rubens Barbosa? O Rubens já esteve aqui 2 vezes, né? Também sendo indagado no nosso podcast de Olho em São Isabel. O Júlio César também está nos assistindo aqui. E o Renan Evangelista. Temos aqui também o Júnior Alcântara. Outra pergunta que eu faço a você, Clebinho. Vamos lá. O que você achou aí desses recapes no centro da cidade, no entorno do centro, em alguns trechos também de bairros distantes, como na Vila Guilherme, ali nos pontos ali da Vila Guilherme. E eu não me recordo, tem outros, o Jardim Eldorado. O que você acha? Que está faltando mais investimento em recapes? Você acha que tem que continuar assim? Eu acho que... Fez certo de recapear o centro? É igual eu falei, serviço com eficiência, entendeu? Não posso trazer um serviço que eu vou trazer transtorno para a população. Fez o recap? Fez o recap. No horário de dia, a muvuca, aquela loucura de gente querendo passar, aquela fumaça, jogando óleo, os comerciantes tudo aberto, a porta, o óleo jogando no chão para asfaltar, indo tudo dentro do comércio, aquela poeira, aquela loucura. No meu entender, é falta de respeito. O serviço tem que ser feito? Tem que ser feito. Mas eu não preciso fazer de dia para todo mundo ver. Eu posso fazer à noite, no outro dia todo mundo vai ver, o serviço vai estar ali, não vai sair dali o serviço. Você não vai ver, porque, Leandro, quando eu faço com coração, as pessoas enxergam. Eu não preciso fazer você enxergar a todo custo. Porque quando eu fizer alguma coisa, você vai ver, você vai falar assim, nossa, é bem feito tal coisa. Eu não preciso mostrar para você o que eu tô fazendo.
porque a população vai ver que foi o poder público. Não tem como não ver que é o poder público que está asfaltando, entendeu? Só que tem que fazer com eficiência. Não pode fazer na loucura de querer meio que até trazer problema de saúde para a população jogando material químico, óleo, piche lá e a população passando do lado. Isso aí eu não concordo, entendeu? Bom, o David Jesus também, ele assistiu, está assistindo a gente lá, acompanhou a gente falando sobre as enchentes, né, que ocorreram na última quinta-feira, né, que acabou trazendo caos aí para muitos comerciantes e alguns moradores do centro da cidade. Daí o David está organizando aí ele e mais uma turma lá da Vila Guilherme, está organizando o SOS, está pedindo para a gente divulgar aqui, o SOS Santa Isabel, né? É uma campanha de arrecadação para as vítimas das chuvas, né? Nós da Ação Entre Amigos estamos recebendo donativos para enviar às famílias que foram afetadas com as chuvas da semana passada. Faça a sua doação. Você pode ajudar com alimentos não perecíveis, produtos de higiene pessoal, agasalhos e roupas de cama. Fazemos cadastro para famílias receber doações. Seja um voluntário. Você pode procurar lá no CIEC Clube Aquáticos de São Isabel, tá bom? É Ação Entre Amigos. Qualquer dúvida, você pode ligar no 11 964 77 3006. Parabéns pela iniciativa aí do David e também desse grupo aí, pessoal que tá com vocês. O Marcos Braz também tá na nossa audiência. Grande Marcos Braz, hein? Clebinho da Ambulância. Sim. O Marcos Braz, o Carlinho tá satisfeito dizendo que levou lá para você escapamento, você foi trocar lá, ô Carlinhos? Alinhar. Foi fazer alinhar, balancear lá, parece que você não cobrou nada dele, né? Tá sorridente aqui, que você não cobrou nada dele, viu? Um abraço ao Marcos Braz, Clebinho da Ambulância, um dos melhores clientes e amigo da Rimar. Olá, coca sempre traz pãozinha. Uma coca bem gelada. Que eu trouxe pãozinho. Hoje. Aqui, ele trouxe hoje também, trouxe aqui. O Clebinho não é pão duro, não. Trouxe também uma coquinha aqui e pão doce. Pão um abraço doce pessoal da Rimar. Obrigado, Marcos Braz. O Tacarelo está agradecendo aí, está muito grato. O que mais aqui, ó? Tem mais perguntas aí? Deixa eu perguntar uma outra pergunta importante aqui. Sim. Já tem a ligação polêmica, o like e o dislike. Ó, você tá no chapão, você tá no PL. Vamos falar agora sobre a sua pré-candidatura. Bora. Você vai enfrentar lá. Quem são os pré-candidatos a vereadores pelo partido PL? Pelo que eu sei, né? Você me corrija se eu tiver errado e você quiser acrescentar. Vamos lá. Os pré-candidatos a vereadores pelo partido PL, do qual você está lá. Tem Márcio Pinho. Silvio Adriano, Chicão do Mercado. O Casquinha, né, do Angaturama, são dois vereadores. Paulinho Investigador vem também, não, será? Paulinho Investigador, ex-vereador. A doutora Cristiane, né, o Ednei Melo lá do Jardim Dourado. Enfim, é que eu sei. Eu achei que até o Ademar ia vir, mas depois ele... O Ademar disse já... que falou aqui que não. É, foi isso mesmo. Ele disse que está apoiando o governo atual. Exatamente. Sentido, o Ademar. É que teve uma vez que o André do Prado veio aqui, eles estavam juntos, almoçando juntos, aí eu achei que eles... Então, o que você acha? Qual que é a sua porcentagem de chance nessa legenda, nesse chapão aí do partido PL? Leandro, eu penso assim, da mesma forma que esse pessoal que está no PL tem voto, entendeu? Tem uma quantidade, uma expressão grande de voto, e eu também posso ter. Da mesma forma que talvez se eu ficar com receio deles por ele estar no partido, eles também podem estar pensando da mesma forma, ó, será que o Clebinho vai ter mais voto que eu ou não? Então, não tem como eu calcular, entendeu? E ficar com receio. Política, você tem que ir para a rua, pedir voto, fazer o seu trabalho, entendeu? E ponto, cada um vai fazer o seu trabalho. Aquele que se despontar mais e a população acreditar, colocar sua confiança, é o que vai sentar na cadeira, entendeu? Então não tem como eu ficar com receio deles, porque senão eles também podem estar pensando assim, pô, Lebinho, hein, da outra vez ele teve X voto, nunca teve lá, a população, ó, ele é novatão, e aí, entendeu? Eles também podem ficar com esse receio.
Então, eu não fico com receio. Eu acho que política foi feita para gente grande mesmo. Então, eu não me considero ser grande para ser melhor do que ninguém, mas ser igual a todo mundo e ter o mesmo direito de concorrer a uma eleição. Obrigado, Arnaldo da Resende, e também o Serjão da Lotação nos assistindo. E o David Jesus. Obrigado, David Jesus, lá na Vila Guilherme. Numa suposta aliança entre Alencar e o partido de vocês aí, o Clebão do Posto, você acha que mais ajudaria ou atrapalharia na campanha? Na mata. Difícil, Clebinho, eu responder pelas pessoas. É impossível isso, entendeu? Não, mas você vai opinar a sua opinião, Clebinho. Não, você não vai responder pelos outros. A minha opinião não agrega. Você acha que mais atrapalharia do que ajudaria? Não agrega. Numa suposta aliança entre Clebão e Alencar? Você acha que não agrega? Pra mim não agrega, fato. Por quê? Respeito ele, entendeu? Ele tem a forma dele, como eu já falei aqui, mas assim, pra mim não agrega. Mas política não é do que eu vou aceitar, do que eu quero, do que eu vou concordar ou não, né? A diretoria, que é o estadual, no caso, eles vão fechar a aliança, não vai partir de mim, entendeu? Eu vou fazer a minha parte como candidato, vou sair na rua, vou pedir voto, e, entendeu? E é fato, cada um vai fazer a sua campanha, e se eles fizerem a aliança, independente se eu for a favor ou não, não vai mudar, entendeu? Então eu acredito que cada um vai fazer a sua campanha, mas tudo para o bem de São Isabel. Eu estou apoiando o Clebão, estou apoiando o grupo do Clebão, entendo que o grupo dele é o mais preparado para São Isabel, entendeu? E vou apoiar ele, tô no grupo dele. Mesmo se tiver essa aliança. Vou fazer campanha para o Kleber, entendeu? Vou fazer campanha para ele, entendeu? E vambora. Entendi. O Carlinhos, deixa eu ver quem tá chegando. Tá, não. Deixa eu ver aqui, a Kátia Almeida tá dizendo o seguinte: Kleber da Bolância, ser humano incrível, ajuda muitas pessoas antes mesmo de pensar em política. Quem o conhece sabe da sua índole e capacidade. Kátia Almeida. Tá mandando um abraço aqui a você. Minha irmã. Tá dizendo aqui. Certo. Quem mais aqui? Vamos fazer então. Vamos fazer, Carlinhos. O pessoal tá falando que tá ficando muito pra... Jefferson Oliveira. Fala da aliança da atual gestão com o Cadu e o Luizão. Se realmente vai haver essa aliança. Se supostamente tiver essa aliança entre Cadu e o Luizão, o que você acha? É a pergunta do Jefferson Oliveira. Eu acho que é direito deles, né? Fazer aliança ou não, mas no meu ponto de vista, o Cadu perdeu muito ponto. Porque quando lá atrás ele saiu candidato, lá atrás, eu tive amigo meu que votou nele, porque acreditava nele pra caramba, porque ele fez uma campanha, né? Assim, foi pra rua, demonstrou mesmo. Aí depois que a gente ficou sabendo que foi uma jogada. Mano, muito amigo meu ficou decepcionado. Aí depois o prefeito entra e ainda ele vai para a secretaria ainda. Aí o pessoal desanimou. Então, no meu ponto de vista, ele deu um tiro no pé, na minha opinião, quando ele assumiu a secretaria. Se ele mesmo mantesse firme, falasse, não vou aceitar a secretaria, vou vir na outra, eu acreditaria que ele vinha muito mais forte agora. Só que aquela decisão dele de aceitar a secretaria e de ter entrado para tirar voto do Kleber, que o próprio Alencar disse aqui, né? Que foi o que eles trataram. Eu acho que foi um tiro no pé, minha opinião. Entendi. Então, vamos lá. Obrigado, Jefferson Oliveira. Um abraço à minha Valéria Paula. Está dizendo grande Klebinho da Ambulância. Um abraço à Valéria Paula. A Valéria também, se quiser vir aqui no programa, viu, Valéria? Sinta-se convidada, viu? Obrigado pela sua audiência. A Valéria Paula também, que é muito polêmica. Um abraço carinhoso a você, Valéria. Vamos fazer aqui a ligação. Ah, sim, vamos fazer. Vamos fazer, portanto, aqui a ligação polêmica nesse momento. Por gentileza aqui, nosso programa aqui de olho em Santa Isabel. Já colocou a foto lá? Você já sabe como é que funciona, né? Esse quadro aqui, né? Vocês ligam para alguém aí. Compartilha essa live, senhoras e senhores. Vocês ligam para alguém aí, né? Peraí. Ligação polêmica hoje. Já vamos fazer aqui a ligação polêmica. Senhoras e senhores, coloca, portanto, prepara aí, meu querido Carlinhos. Aí, ó.
Será que vai atender você? Você fica aqui, tem treta. É a sua, querendo ou não, era chefe sua. É, secretária da Saúde, Helena. Tá preparado? Podemos ligar? Pode. Pra Helena? Pode, tem. Será que ela atende ou não? Você acha que ela atende ou não? Poderia atender. Hã? Poderia atender. Vamos ver então se ela vai atender, hein? Beleza? Vamos lá. Estamos ligando. É a ligação polêmica aqui pra secretária Helena, que é a secretária da Saúde. Vamos ver se ela vai atender, hein? Alô? Tem treta aqui. Aqui vai chover hoje. Helena? Alô? Helena? Oi. Boa noite. Boa noite, quem é? Bom, é o Leandro Silva aqui do nosso podcast de Olho em Santos Abel. Primeira vez que você atende a nossa ligação, a gente agradece. Oi, Leandro, tudo bem? Boa noite. Bem, e você, tudo jóia? Tudo bem. Na primeira não, o Canor me ligou, lembra? Ah, verdade, quando o Canor esteve aqui, verdade. É, o Canor teve aí, o Canor me ligou. Eu me recordei. Tudo bem? Boa noite. É tanta ligação polêmica, é tanta treta, Helena, que eu esqueço aqui. Mas o motivo da nossa ligação a você, Helena, é a nossa ligação polêmica. Você já participou, você atendeu quando o Marcos Canor esteve aqui, o vereador. Sim, sim. O nosso convidado de hoje aqui é o Clebinho da Ambulância. Clebinho da Ambulância, é. Ele é pré-candidato a vereador, trabalha na área da saúde, a qual você é secretária, você domina a área da saúde, você sabe o que está acontecendo na área da saúde. Sim, sim, sim. Então, o que eu queria, nesse momento, que o Clebinho fizesse uma pergunta, se você tem alguma pergunta para fazer para a secretária Helena, não, pode, que você pode faça fazer, agora. Leandro. Pode fazer, eu não tava assistindo algumas coisas, mas acabei saindo, tal, tudo que é hora, né, da gente cuidar da criançada. Mas pode fazer aí que eu respondo, sem problema nenhum. O Kleber é um excelente funcionário. É bom funcionário. É, o Kleber é excelente funcionário, um menino de postura, né, nada que desabone. O Klebinho, ele trabalha noturno, né? Ele é do plantão noturno. Então, o Klebinho normalmente pega os pacientes que amanhã às vezes levou, acho que ele faz hemodiálise, se eu não me engano, ele faz hemodiálise, acho que ele pode confirmar, né? Pega esses pacientes da noite, né? E às vezes precisa sair aqueles que precisam sair muito cedo, né? E aí o plantão do dia não entrou ainda, né? Então por isso que a gente se faz necessário ter os dois plantões aí, que são o plantão do dia e noturno, né? E é um menino excelente aí, que presta um excelente serviço, nada que... Aliás, né, a gente tem 30 motoristas, né? Contando os da secretaria, que também acabam saindo, são 30 motoristas. E eu tenho uma equipe, o Leandro, uma equipe de gente forte, né, uma equipe de gente batalhadora, trabalhadora, que sai às 4h30 da manhã, trabalha, sabe, leva paciente, volta de novo, né, tem muitas viagens. O Kleber pode confirmar isso, aqui é da noite, né, não sei se ele vai saber responder, né, mas eu tenho motorista do dia que acaba saindo 3 vezes, que vai para Guarulhos, volta, desce para Mogi, volta, leva paciente para Suzano, né. Então, é uma demanda muito grande de pacientes, né? Uma demanda muito grande de viagens, né? Mas o menino aí é bom, o menino trabalha direitinho. Então, Helena, para a gente mostrar a imparcialidade desse podcast, o Clebinho, ele citou dois pontos positivos, sim, na área da saúde, que é com relação, sim, à aquisição de um número maior de frotas de veículos, maior, sim, do que a gestão anterior. Ele disse que a gestão de vocês adquiriu mais frota, mais veículos do que a gestão anterior. E outro ponto positivo que ele citou aqui, que ele mencionou, foi com relação... Ao tarifa zero, né? Ao tarifa zero, né? Mas eu falo... Ah, sim. Eu acho que o tarifa zero, que o Rota Livre, a gente não tem nem muito o que comentar, né? O único município do Alto Tietê, passamos de um número de 1.400 usuários para mais de 3.000 usuários, né? Só para ver o que representa aí, um pai de família, ele economiza R$200. Se for ele e a esposa, são R$400 por mês. Onde é que ele reverte esse dinheiro? No comércio. Ele vai pedir aquela pizza do final de semana, vai dar o dinheiro para o filho comer um lanche. Então, isso aí é indescritível, né? O benefício que faz a uma pessoa que ganha um salário mínimo, paga R$750 de aluguel. Então, isso é... E com relação à frota, eu acho que não é gestão anterior, não. É gestões passadas, né? Porque o Kleber andava antes, ele pode confirmar isso, que ele ia de Prisma, né? Com 400 mil quilômetros rodados, já chegou a pegar Kombi, né? Up, eu não tenho mais nenhum desses veículos. Hoje, inclusive completando hoje, viu, Leandro? Uma boa
notícia aí, né? Aliás, ontem nós completamos 25 carros zero na nossa gestão. 25. Ontem chegou mais uma van de 10 lugares, né? Uma van que a gente teve aí, ajuda de impositiva aí de vereadores, né? Que é sempre uns parceiros nossos, sempre, sempre na causa aí, né? E mais um carro pequeno, né? Que é essencial, né, Leandro? Porque, é assim, eu sempre falo, as pessoas, elas precisam sempre... Eu falo, senta na minha cadeira por 8 horas, né? E você vai ver o que é tocar a saúde, né? Que é muito além do que comprar medicação, muito além do que manter médico. Você tem uma responsabilidade muito grande, né, Leandro? Então, essa frota que nós adquirimos, que é a troca, que eu não tenho mais um carro velho, lógico, eu tenho já de 2021, 20, né? Mas eu tenho 20 carros 2023. 20 carros 2023, né? Então, quem é de Kombi fazer hemodiálise, hoje vai de Mercedes, que é a Mercedes que anda com o João, né? Então, é conforto para o paciente, né? Agora, carro, obviamente, é uma coisa assim, Leandro. Eu acho, não sei se o Kleber sabe responder, né? Mas a gente anda 10 mil quilômetros por mês. Eu faço a primeira revisão de um carro com 10 mil quilômetros por mês. Esse carro precisa ir na agência para não perder a garantia, né? Uma manutenção, então, tá tendo manutenção, Helena? Manutenção, claro. Só para ser sucinta, né? Aqui, para a gente poder trazer a pergunta do Klebinho e ser imparcial. Sim. Beleza, Helena? Por gentileza. Sim, claro. Então, quando a gente fala que a gente para um carro, né, por conta, esse carro precisa ir para concessionária. São carros novos. Senão, se você não fazer 3 revisões, se você não fazer a primeira revisão, você perde a garantia deles, né? Então, leva-se um pouco de tempo, né? Outra, sempre se funcionou com os carros, e o Klebinho pode confirmar isso, até o limite, até ele quebrar. Não ser feito revisão prévia, né? Existe hoje na Central de Transporte, tem checklist, eles fazem direitinho para passar um carro para o outro motorista. É um serviço muito grande, Leandro. É um serviço que leva 120 pessoas por dia, né, em diversos lugares. E a nossa frota, Leandro, ela é composta por um carro grande e pequeno, por quê? Tá? Eu poderia aí ter colocado 5, 6 vans. Isso já aconteceu em gestões passadas, se eu não me engano, quando o pré-candidato do partido dele era secretário, né? E colocou vans. Você sabe por que as vans, se eu colocar 10 vans aí não adianta? Sabe por quê, Leandro? Por quê? Porque os pacientes estão cada vez mais sendo regionalizados, indicados para lugares diferentes, né? Eu vou dar um exemplo aqui de um município também aí governado pelo partido. Ele tem, se eu não me engano, 3, 4 vans. Ele sai às 5 da manhã e volta um horário da noite. Quem vai? Quem dá para ir, vai. Quem não vai, sem problema nenhum, né? Você vai arrumar outro jeito de ir. Santa Isabel, não. Santa Isabel, que tem um prefeito médico, ele também pensa no carro pequeno, entendeu? Por quê? Porque eu tenho gente em Suzano, eu tenho em Mogi, eu tenho em Bauru, eu tenho em Sorocaba, eu tenho em São Paulo, que é a grande maioria, eu tenho em Guarulhos, né? Então, assim, os pacientes, Leandro, eles acabam caindo em diversos lugares. Então, eles estão caindo muito agora na Zona Leste, que é o Santa Marcelina. Então, se eu tiver só van, eu não consigo atender. Eu posso ter 10 vans, mas não é foi que você colocou, né? Que vai pro mesmo lugar, entendeu, Leandro? Ô, Helena, então vamos fazer o seguinte aqui, ó. Como o Klebinho, para a gente poder ser justo, o Klebinho, ele mencionou esse ponto positivo. Agora eu gostaria, claro, Klebinho, que você... Qual que é a crítica que você faz pra, na Secretaria da Saúde, para a Secretaria da Saúde? Aproveitar que a chefe sua aqui, a Helena, está aqui. Qual que é a sua crítica? Boa noite, secretária Helena. Boa noite, Kleber. Boa noite. Eu queria saber qual é a chance que tem da viatura de apoio voltar e ficar exclusivamente para só apoio. Porque, assim, eu entendo que hoje a equipe está sobrecarregada, entendeu? E, assim, não é bom para a equipe e também eu vejo que não é bom para o munícipe que fica num campo minado, que se por acaso a viatura estiver empenhada, talvez vai trazer até problemas para a secretaria e o munícipe não vai ser atendido. Eu queria saber... Peraí, deixa ele concluir. Peraí, Helena, só um minutinho. Peraí, Helena, deixa ele concluir para não falar que a gente tá cortando ele. Desculpa, por gentileza. Desculpa, só um minutinho. Baixinho, o som dele tá bem baixinho. Aumenta mais o retorno dele, fazer um favor. Conclua.
Então, pergunta se quiser agora para poder já encerrar. Tá. Aí, ficar muito extenso. Aí, nesse sentido, eu entendo, é minha opinião, tá? Eu estou falando, claro, é minha opinião. Claro, eu entendo que quando tem uma viatura de apoio que fica parado junto com a viatura do CRE-SAMU, lá apoiando, acaba a viatura tendo, a população tendo mais suporte. E se não tiver nada no dia, não tiver nenhuma ocorrência, que a equipe durma, descansa, faça curso de atualização para atender melhor o munícipe, mas desde que não acontecesse da população ficar sem o atendimento, porque eu vejo que dessa forma a chance de dar novos problemas é grande. Bom, é isso? E sim. De uma forma sucinta, por gentileza, Helena. Entendi, Kleber. É assim, ó. Quantas viagens, quantas saídas a equipe de apoio faz por dia, tá? Ou quantas saídas que se faz de apoio de SAMU por dia a nossa equipe, você sabe? Eu vejo... Quem sabe, não. Então, mais ou menos, você tem uma base assim. Eu vejo que independente da quantidade de saídas, as duas equipes têm que estar à disposição da população para não ter problema de demora. Certo, então vamos lá. O apoio, quando se fala que o apoio, só para a gente esclarecer que isso é muito importante, viu? Até agradeço a oportunidade, agradeço o Clebinho pela pergunta para a gente poder falar, Leandro. Isso. Quando se fala que a gente acabou com a equipe de apoio, tirou a equipe de apoio do SAMU, tá? A equipe de apoio ela nunca acabou, tá? Agora, ao longo dos mandatos, né, anteriores, veio se fazendo errado. E quando você assume uma secretaria, você pega o bônus e o ônus, correto, Leandro? Certo. Você pega o bônus e o ônus, tá? Não existe cidade nenhuma que existe... que tenha um apoio, mas eu vou ficar um pouquinho mais longe, tá? Eu, juridicamente, legalmente, não posso manter a minha equipe paga pelo município ajudando um serviço que eu já pago. Essa é uma questão, né? Eu posso ter uma equipe que vai apoiar e que vai fazer? Sim, posso, mas eu não posso ter eles dentro da base da SAMU. Visto que, Leandro, a SAMU é um programa federal, não é um programa municipal, regional. É um programa federal, tá? Só para você ter ideia, o pessoal do apoio não pode usar o macacão do SAMU, escrito SAMU, porque eles não são do SAMU, tá? Quando a gente diz, eu acho que um dos pedaços, que eu até vi um pedacinho, né? Que retiraram o tablet da equipe de apoio. A equipe de apoio não pode ficar com um tablet, eles não são funcionários do SAMU. Eles são funcionários do município. Hoje, Leandro, eles têm um celular que eles se comunicam. E o que a gente fez, Leandro, rapidinho para a gente concluir, foi otimizar esse serviço. Por quê? Porque em gestões anteriores não existia um veículo na porta da UP da Santa Casa para fazer as transferências. Não existia. Então, esta equipe que fazia de 40 a 45 chamados por mês, eu não estou dizendo que ninguém trabalhava, porque todo mundo é trabalhador, mas quem faz a maioria dos chamados é a equipe CRE-SAMU. E isso não sou eu que estou falando, isso são relatórios mensais de uma base nacional que a gente tem. Então, para mim te dar uma ideia, de 280 atendimentos mensais que é feito no total, a equipe de apoio sempre fez 42, 48, 50. Então, é um, dois chamados por dia. Que é onde o Kleber fala, não importa se eles vão ficar dormindo, ou se eles vão ficar fazendo curso, ou vão ficar fazendo outra coisa. Mas o que a gente fez é otimizar esse serviço, que é o quê? Levando eles para a porta da UPA, eu tenho tomografia toda hora, Leandro, para ir para Santa Casa. Uhum. E não tinha ambulância. Tinha que ficar esperando alguém chegar do transporte sanitário para levar para fazer. Sai vaga para mim, para Mogi, sai vaga para Santa Marcelina, né? E outra coisa, a ambulância, o que é passado para essa equipe, Leandro, são o quê? Chamados não graves. Você está entendendo? Por quê? Porque quem socorre, quem tem todos os equipamentos, é uma ambulância de socorro, que é aquela própria da SAMU. Tá? O que se fez lá na gestão passada, lá atrás, foi pegar uma ambulância, cortar a porta dela, né, cortar a frente para ter comunicação com atrás, fazer uma gambiarra
e colocar como se fosse ambulância de socorro. Ô, Helena, vamos fazer o seguinte, Helena, você, já que você está atendendo pela segunda vez aqui, você topa a gente agendar aqui um dia e você vir aqui no nosso programa? Sim. Então, só para ficar rapidinho para a gente terminar, Leandro. Certo. Né, tá entendendo, Cleber? Entendeu aí? A impositiva de 4 vereadores, esta ambulância aí, né, que foi cortada a porta, né, serviu, gente, serviu, eu não tô falando mal, cara, socorreu, gente, sim, os meninos fazem o que podem, entendeu? Ela vai ser trocada por uma ambulância nova, equipada. Entendi. Né? Equipada para socorro, né, então nós já estamos providenciando para quê? Para melhorar a equipe, para otimizar, para servir melhor o paciente. E ser mais veloz, hein, Helena? Pedro, eu não posso continuar com aquilo que está errado. Não pode, isso é continuar. Fato. Alguém tem que arrumar, e nessa gestão Carlos Chinchila, a gente está arrumando muita coisa que veio de lá do passado. Então, só para encerrar aqui, fazer, Helena, né? Só para ser justo, a gente vai ter oportunidade de conversar mais aqui. Claro, meu querido, obrigado pela pergunta, viu? Não, de nada. Por exemplo, uma das críticas que a gente fazia aqui sempre era do transporte público. Né? Então, antes tarde do que nunca, resolvido o problema do transporte público. Né? Agora tem que acompanhar. Quantos falaram? O Carlos Chinchila teve coragem. Não é fácil para fazer, Leandro. Uma cidade com um orçamento de 220 milhões. Eu vou te citar só um exemplo, que esse é o dinheiro que a Arujá tem para tocar a saúde. Santa Isabel tem que tocar inteiro. É uma cidade com orçamento de 220 milhões, uma cidade de uma extensão territorial grande, do tamanho de Guarulhos. A gente dá rota livre, passagem de graça, por quê? É boa administração, isso ninguém pode negar, pode sapatear, pode fazer vídeo na rua, isso não pode negar, é boa administração. Só no aluguel da minha secretaria eu contratei 2 pediatras, que era 10 mil reais de aluguel. Ajudou, né? Isso é gestão. Ô, Helena, mas então, esse é um ponto positivo que o governo tem, que vocês têm, de ter consertado essa questão. Agora, o CREA-SAMU, Helena, o que você... Tenta fazer você, o Chinchila, fazer o possível e impossível para poder melhorar na questão do atendimento à emergência. O paciente não pode esperar mais 20, 30 minutos, 40 Deixa minutos. Falar, Leandro, o que vocês puderem fazer para poder resolver isso aí? Vocês podem ter certeza que vocês vão... Eu fiz um programa, se você tiver a oportunidade, fiz aí no Tecachou, fiz com o Anderson, levei o João Campos, que tem 18 anos de SAMU, levei a Miriam, que é a nossa coordenadora agora. Olha, cara, foi um programa sensacional, está com bastante visualização, até hoje está com visualização. A gente explicou direitinho o que é o consórcio, muitas pessoas confundem, falam besteira, né? Eu acho assim, olha, gente, a pessoa que é leiga, o munícipe, ele pode falar tudo. Mas quem é estudado ou quem está... não pode falar besteira. Você tem que entender o negócio para você poder falar. Né? Melhorar, sempre queremos melhorar, Leandro. Mas precisa se entender o que é o sistema para não falar besteira. E as pessoas falam muita besteira. E gente, assim, estudada, do meio, que quer ser política. Né? Então, a gente precisa entender o que é, lógico, melhorar o serviço. Sim, existe um tempo resposta. Uma coisa muito bacana aí que você vai ver... Foi quando o Anderson pesquisou nos outros municípios o tempo de espera. Você não achou menos do que 28 minutos em tempo de espera, 25 minutos. Você não achou. Entendeu? Então, existe um tempo de espera. Eu sei, e eu super sempre falo, gente, para quem espera, para a família que espera, 5 minutos é uma eternidade, é muito angustiante. Né? Mas existe um tempo de ligação, de passar informação. Olha, esse programa está muito bacana, quem não viu, esse programa que a gente fez com o Anderson aí, viu, Leandro? Mas qualquer hora eu vou aí, a gente fala sobre isso. Tá certo. A gente faz o convite aqui porque é o seguinte, Helena. Aqui nós temos um público mais diferente, né? O Anderson tem o público dele. Nós temos aqui um público mais críticos. Então, é importante vocês virem no público mais críticos para vocês esclarecerem. Você sabe que o esclarecimento é de extrema importância para vocês. E nós estamos aqui também com as portas abertas pro nosso programa aqui, tá bom, Helena? Agradeço você ter atendido. E a gente dispõe também, viu, Leandro? Portas abertas da secretaria, eu tô lá todo dia, pode ir conversar comigo, faz crítica, quer fazer ouvidoria, tô reclamando de tal pessoa, de tal posto, vai lá que a gente resolve, tá bom? Eu só peço, eu sempre falo assim, né, Leandro? O que tem de errado, chega pra gente, porque às vezes a pessoa põe, Leandro, numa rede social, deixa eu falar pra você, eu não tenho tempo de olhar Facebook, eu não tenho tempo de ver rede social, vem com a gente, vem lá, tá certo, pô. Você tá certo. Toma um café,
café, já faz a reclamação, já conta quem que é, a gente resolve, mas a informação precisa chegar até na gente. A gente não está na rede social, não há tempo de estar na rede social. A saúde é uma pasta muito grande mesmo para cuidar. É UPA, é Santa Casa, é o serviço de urgência e emergência, são 12 postos de saúde, é medicação, é médico, é fisio, é fono, é centro de especialidade de criança, é CAPS, é muito grande. Então, a gente não tem esse tempo de estar na rede. Então, vem falar com a gente que a gente resolve, tá bom? Obrigado, um abraço a todos. Manda um abraço, aí, manda um abraço para ela aí, Léo. Obrigado pela resposta. Um abraço, Clebinho. Ó, obrigado pelo... Mas eu tenho que dizer para você que eu tenho que discordar do que você falou, tá? É minha... Isso não tem problema, tá? Não tem problema. É, porque... Bom, a gente sempre concorda, porque eu vejo... Concorda, é, porque... Respeita as opiniões, porque né? A própria funcionária aqui falou, ó, equipe faz todas as classificações, azul e até vermelha, que é o método START, que aprende lá no protocolo do OPH do SAMU, que é a classificação de risco, né? Eu não falei que a equipe não é capacitada. Não, mas eu não estou falando de capacitação. Eles são extremamente capacitados. Sim, inclusive, que... agora eles vão fazer renovação que a gente está arrumando para fazer com a SAMU de Guarulhos. O meu questionamento, Helena, é em relação de deixar a equipe sobrecarregada exercendo as duas funções, que é atender o munícipe e atender a UPA. A UPA dá viagem para fora, dá transferência para Mogi, dá para Itaquera. As viagens que são passadas para o apoio são mínimas. Eu tive com a equipe, eu fiz reunião com as 6 equipes, não tem 10 dias. Eu recebi equipe por equipe, nenhuma equipe falou para mim que está super faturada. Elas fazem a da UPA, assim como vocês fazem grandes viagens. Assim como vocês fazem viagens todos os dias, eles fazem também, né? Se eu tirar eles da UPA, por exemplo, isso prejudicaria muito. O que é passado para eles, quando a SAMU não tem como resolver mesmo, que está empenhada, a gente sabe, às vezes eu tenho três, Leandro, às vezes eu tenho 3 acidentes. Uhum. Eu tive na estrada de Garatá, o que foi aquilo? 8 vítimas. 8, é fatal, né? Eu triste. Tinha 2 ambulâncias minhas, uma de Arujá, 2 de Mogi, fora o corpo de bombeiros, né? Então, assim, há dias com mais movimento, dias com menos movimento, igual os 30 funcionários que eu tenho no transporte sanitário. Eu tenho funcionário, ó, ontem eu tive funcionário que foi às 8 horas para levar paciente. Eu briguei com o hospital, briguei com a Santa Casa de São Paulo, liguei para o diretor de lá. Ele foi para casa, só para você ter ideia, 8:30 da manhã, era 10 horas da noite, não tinha liberado a ambulância ainda. Uhum. Entendeu? Então, assim, só sabe falar do sistema quem está dentro, né? E às vezes a gente acha que quem está fora tem uma solução mágica, né? Que é facilitada, e não é assim, né? Porque muitas coisas a gente depende do Estado, né? A gente depende de hospitais fora, onde demora essa remoção. Você acha que eu quero meu funcionário das 8 da manhã às 10 da noite lá, comendo coxinha na beira do hospital, no hospital? Não quero, eu brigo. Obrigo, já fiz ofício, faço até boletim de ocorrência, porque o hospital não pode segurar a maca, né? Mas as remoções que a nossa equipe de apoio faz são 8 por dia, 7. A maioria aqui em São Isabel, Kleber. A maioria tomografia para Santa Casa. Legal, Helena. Então, eu conversei com a equipe, pelo menos, só se disseram a você. Pelo menos não falaram nada disso para mim, as 8 pessoas que eu conversei. Tá, Helena, ô Helena, eu quero agradecer aqui você ter atendido a gente, porque é o seguinte, ó, o programa é para isso, a gente gosta, é importante a gente ouvir aqui de um lado a crítica e você atender. Isso é legal dar cara para bater. Eu sempre fui a favor, do político que não tem nada a temer, dar cara para bater. Por isso que é importante você atender. E é importante você vir aqui também, é importante o sentido ouvir. Crítica sempre vai ter, né, Leandro? Isso é comum, né? O que é ruim é a politicagem, que a gente tem visto bastante nos últimos dias aí, né? Se aproveitar de um sofrimento familiar. Eu vivi isso aí há 3 semanas, né? E a gente conseguiu fazer reverter isso, né? Porque queriam usar da fragilidade, da dor de uma família de ter perdido um ente. Queriam fazer politicagem, né? Então, isso a gente não admite. Agora, tem crítica, tem que melhorar ali, melhorar aqui. Pô, dá opinião. Será que se fosse assim, não seria melhor? Puta, é super bem-vindo, é super aceito. E obrigado, você tá dando a cara para bater, isso a gente quer, hein? Boas ideias. E a gente compra. E eu sei o que esses meninos, eu sei o que esses 30 meninos, tem 26, tem 24 lá embaixo, mais 6 aqui em cima
na saúde. Eu sei o quanto eles trabalham. Eu sei que eles saem 4h30 da manhã, 5h30. Trabalha muito, pessoal. Não admito que fale mal de motorista. Às vezes tem um probleminha um pouquinho mais um com o outro, a gente resolve. Né? Nem todo mundo, né? Não, nem todo mundo está naquele bom dia, né, Leandro? Sim. Né? Às vezes o paciente também entra, já está com problema na casa dele, daí ele é muito ríspido com o motorista, né? A gente vai, acolhe, vê o que está acontecendo. O pessoal se esforça, né? Esses meninos são joias raras que a gente tem na saúde. Não admito que falem mal desses meninos. Não admito. Legal. Entendeu? Porque eu conheço o trabalho deles. Bom, você vai vir aqui, Helena? Você vai vir aqui um dia? Vamos. Vamos agendar, hein? Eu tô na correria aí, agora não dá não. E fala pro Chinchila que tá faltando ele. Já veio aqui o Alencar, já veio o Clebão, já veio o Luizão. Tá faltando o Chinchila vir aqui. Já veio o Cadu. Ah, eu também. Eu assisti o Luizão. Foi muito bom. Luizão é gente boa pra caramba. Fala pro Chinchila vir. Quem manda é você, viu? Quem manda é você. Não manda nada, não. Para com isso. Para com isso. Gente, um abraço, Helena. Fica com Deus, hein? Obrigado por ter atendido a gente aí. Tchau, tchau. Olha, gente, é isso aí que a gente quer, ó. O pessoal tem que atender. Porque pra não falar que a gente só ouve um lado. Né? A gente quer ouvir os dois lados, tanto o lado A quanto o lado B. É isso aí. Mesmo que saia uma tretinha aqui, uma treta, mas é importante. A pessoa que está no governo, em um cargo público, como é o caso da Helena, na Secretaria da Saúde, ela dando a cara para bater, atender e responder as perguntas aqui dos nossos convidados, ou até da gente, ou até dos internautas, é importante é isso. Agora, se o convidado e o internauta vai concordar ou não, é uma outra questão. Importante é sempre... Né? O representante, o funcionário público, o secretário, o prefeito, vir aqui atender, dar a cara para bater, como fez a Helena. Então, parabéns, Helena, por ter atendido a nossa ligação. Já é um bom início, é um bom sinal de que não está correndo aí das nossas perguntas e também dos nossos convidados. Clebinho, vamos fazer aqui o nosso like e o dislike. Obrigado aqui, o Papas Gourmet. Muita gente adentrando aqui na nossa live, vai compartilhando a nossa live também, ok? Para que você possa também ouvir aqui o que o Clebinho tem a dizer sobre o like e dislike. Você viu, né, Clebinho? Você achou que a Helena não ia atender hoje? É? Não, eu é a ligação você, eu tava, polêmica. Na realidade, eu tava querendo que ela atendesse mesmo, né? Vamos tocar. Pois não. Na realidade, eu queria que ela atendesse, porque é justo atender, né? Porque se eu tô questionando uma coisa, a pessoa tem que entender. Por mais que eu não concordo com ela e que eu converso com a equipe lá diariamente lá e os fatos não são a mesma coisa. Mas, né? É que eu falei, o importante é a gente ouvir os dois lados. Agora, se você vai concordar, se o internauta vai concordar ou não, é uma outra questão. Mas o importante é a gente ouvir os dois lados. Eu estou certo ou estou errado? Na realidade, vocês poderiam fazer uma visita para a equipe um dia na UPA lá, que vocês iam tirar a conclusão. Não, já está aberto aqui o pessoal, só o pessoal começar a mandar... Se ela está certa ou está errada e se ela mentiu ou não, é só o pessoal mandar áudio. Exatamente. A pessoa também tem que mudar a cara para bater. Também não adianta nada falar nas costas e aqui não. Tá a oportunidade aqui o programa, ninguém fala nada. Não adianta. Ué, tem que falar, fala aqui agora, pô. Porque assim, ó, rapidinho aqui. Não, você concorda, não adianta falar nas costas. Não, sim. Você fala que o pessoal discorda. Mas cadê o pessoal que fala aí? O pessoal fala? Não é que discorda. Eu vejo lá. Mas você concorda que o pessoal tem que falar? A ambulância. Você não tá aqui falando? A ambulância tá na UPA. Se a ambulância faz uma, duas, ou é pouca saída, ou é bastante saída, se a ambulância da UPA tiver com o paciente acamado para fazer tomo e der um acidente, essa ambulância não vai poder deixar o paciente aonde? Para fazer o acidente? Ambulância de socorro tem que estar disponível. Eu trabalhei no SAMU de Guarulhos, lá, e a Enza, que era coordenadora lá, uma mulher super conceituada, entendeu? Entende muito. Ela falava, gente... Ocorrência é ocorrência, independente se é dor de barriga ou não é, você só vai ter certeza quando você chegar lá, porque uma dor de barriga, uma ânsia de vômito, pode ser um princípio de infarto também, entendeu? Então a gente tem que se atentar a isso aí, exatamente. A gente já tocou nesse assunto aí, vai estender muito aqui. Tranquilo. Como a Helena nunca falou nada aqui, sempre foi o convidado, então teve que deixar ela falar mais aqui, porque senão vai falar que a gente corta. Tranquilo. As pessoas aqui, tá certo? Mas vai ter oportunidade da Helena ser indagada aqui por vários outros motivos, você também vai poder mandar áudio também quando você estiver assistindo. Tranquilo. Né? É assim que funciona. Direito de todos, democracia. Importante é a democracia que existe aqui nesse podcast. Exatamente. Que dá oportunidade pra todo mundo falar. Nada de ficar falando nas costas. Depois, não concordo, então fala aí, pô. Vamos lá. Agora tem um áudio aqui de mais um internauta e na sequência vai o like e o dislike. Vamos lá, Carlinhos. Boa noite, Arnaldo Santos Abel. Primeiramente, queria falar em relação à enchente que teve, né, semana passada.
É uma situação muito triste. Mais triste ainda você ver vídeo de pessoas em esquina esperando para poder pegar tênis, outro fazendo piada de tênis, né? As pessoas perdendo tudo, o pessoal ali na oportunidade de pegar objetos, né, que não pertencem a eles, na enchente. É muito triste ver isso daí em Santa Isabel. E a parte boa é que a gente tem um vídeo aí que o pessoal estava rodando, uma lotação cheia de crianças lá, né? Uma van com um monte de criança, que o motorista e o pessoal que tava lá fora, dentro, já o pessoal que ajuda, tirou essas crianças de dentro da van, né? Tirou para não deixar as crianças dentro do carro lá no meio daquela enchente. Aquilo dali é digno de moção de aplauso, né? Que fizeram com as crianças, tiraram dali. E agora em relação ao Clebinho da ambulância. O que que ele pretende, né, ver em relação a essa parte da enchente de Santa Isabel? Porque assim, hoje eu fui para Mogi, eu vi um monte de placa do governo estadual. É 46 milhões, 17 milhões, 11 milhões, 23 milhões. Ou seja, o dinheiro tem para resolver um monte de coisas da parte de estrada, né? Do DR aqui, a estrada que ligaram já a Santa Isabel e a que ligaram já a Mogi. E em relação à parte de águas fluviais aqui em Santa Isabel, não tem nada. Se ele for vereador, né, ganhar, o que que ele pretende fazer? Buscar recurso? Ainda mais agora que nós temos o André do Prado, que é presidente da Alesp, e o Tarcísio, que teve uma expressão muito grande de votos aqui em Santa Isabel. O que que o Clebinho pode falar em relação a isso daí? Obrigado, Arnaldo. Pois não. Arnaldo, muito obrigado pela pergunta. Então, a realidade é assim: se Deus abençoar e a população acreditar, confiar em mim, eu vou fazer exercer a função que é de competência do vereador: fiscalizar, representar e criar projeto. A partir do momento que a gente está no poder público, a gente começa a enxergar várias coisas, a gente começa a criar projeto para beneficiar a população. E em relação a recurso, a gente tem que ser corajoso, bater na porta do deputado e pedir, solicitar, questionar, entendeu? Ir para cima. O que a gente não pode é a gente esperar até o ano que vem para que isso aconteça, sendo que hoje a gente tem 15 vereadores lá. Eles poderiam hoje já estar tá fazendo isso, entendeu? Tá correndo atrás. Se estão, eu não sei, pelo menos não estão divulgando. Mas teriam que questionar seus deputados que eles na campanha apoiaram, entendeu? Porque se a gente deixar para o ano que vem, entendeu? A gente vai correr atrás? Vai correr atrás. Estando lá, vai correr atrás? É fato. Só que o momento precisa de ajuda agora. Então, os vereadores de hoje, teriam que ir atrás dos seus deputados e falar: "Ei, amigão, ó, São Isabel tá precisando. Você vai ajudar ou não?" Então, essa é a realidade. Então, a questão é o seguinte: os vereadores que vão entrar, independente se seja eu ou não, eles têm que ter um compromisso com a população, porque só chegar na campanha e falar: "Eu quero representar, eu quero fazer isso, eu vou, que eu me preocupo com o povo, que não sei o que lá", chegar lá, esquece tudo, senta arzinho condicionado, carro e esquece a população. Tem que sentir na pele, amigão, porque na hora que saiu na rua para pedir voto no calorzão, abraça o pobre, beija o pobre, come pastel na feira, beija, faz de tudo para ganhar o voto. Mas depois a gente não vê a cara do vereador. E Aí a não é só gente. vereador, não. Não, Tem exato. pré-candidato a prefeito também que só aparece na eleição. Independente, toda Vários. pessoa que sai. É. Toda pessoa. Verdade é essa. Tem muito político aí que só aparece na Toda eleição. pessoa que está disposta para assumir um cargo, ela tem que estar disposta a todo momento, entendeu? Lógico, ela vai ter o serviço dela, vai ter o serviço dela. Eu falo isso por mim, eu falo isso por mim. Desde que, ó, da época da Fábia, apoiei a Fábia, votei na Fábia, mas quando ela fez coisa errada, eu questionei. Apoiei o Chinchilla, votei no Chinchilla, foi coisa errada. Eu questionei. Eu não tô por ego, não tô pra pedir cargo, não tô Pelo que eu pra vi, você passar nunca votou pano. então no PL. Hã? Você nunca votou no PL, então. Não, nunca votei no PL, tô no Nunca PL, ajudou. mas eu sou. Eu Você tenho. ajudou o Eu. padre, ajudou a Mas. Fábio, ajudou o Chinchila, mas não ajudou, nunca ajudou o PL, primeira Mas vez. o partido que eu estou, eu apoio.
Uhum. Eu não tava com o PL, eu tava com o chinchila. Entendeu? Mas tem nenhum. Você ajudou Padre, não, Fábia Porto não, e o padre. Chinchila. Nenhum dos três não te agradou. Nenhum dos três. Não, não é questão que me agradou. Não, no sentido que você, no sentido das suas ideias. O é isso. Político não tem que me agradar. Ele tem que trazer resultado para o município. Das suas ideias, porque então. Meu filho estuda aqui, minha mãe mora aqui, meus amigos estudam aqui. Eu quero bem de São Isabel. Independente se eu estiver lá na Câmara ou não. Se eu não tiver, mas tiver pessoas lá que vão me representar. Se um dia você estiver lá e você me representar, eu apoio você. E se o Kleber, ganhar e também não te. Não te... A gente tem que dar oportunidade. Eu dei oportunidade pro Chinchila. Ele, pra mim, ele demonstrou se diferente. Se por acaso você ganhar as eleições pra vereador e o Kleber também, que vocês são o mesmo partido, você vai ter coragem de fiscalizar ele? Ou você vai também ser base e vai falar amém pra tudo? Não, falar amém pra tudo não. Se, ó, se ele eleito e eu eleito, eu vou fazer a função do vereador. Fato. Entendeu? Vou apoiar ele, vou. Mandou projeto bom? Aprova. Entendeu? Como se outro vereador fizer projeto bom, aprova. Se fizer projeto ruim, reprova. Entendeu? Eu tenho que trabalhar para quem? Para a população, não é eles que estão me pagando o salário. Mas o partido. Tá... Mas você sabe que o partido, se quiser, tipo assim, se você começar a sair fora da linha, eles expulsam você, hein? Sair fora da linha do quê? Porque tem partido aí que, se não tiver unido com a base, tem partido que é desse jeito. Você sabe que não sou eu que estou dizendo, não. Eu acredito na estrutura do PL. Eu estou com o PL, vou apoiar o PL, então não tem como eu pensar se, entendeu? Eu apoiei o Chinchila e eu não estava pensando se ele fizesse alguma coisa, eu estava apoiando porque eu acreditei, entendeu? É a mesma coisa o Kleber, eu estou apoiando ele, vou apoiar o PL porque eu acredito. Entendi. Entendeu? Porque tem estrutura, fato. Vamos fazer o like? Vamos embora. Eu quero agradecer aqui o Papas Gourmet, senhoras e senhores, se você não conhece o Papas Gourmet, está em novo o endereço, e é ali na Avenida dos 13, tá? Em frente à Escola Conchinha. Tá aí o delivery? É o 935-050373. Papas Gourmet Hamburgueria. Tá bom? Você pode acessar as redes sociais também no Facebook e também no Instagram. Você vai clicar lá no link e vai encontrar um cardápio com uma grande variedade em lanches e porções. Papas Gourmet Hamburgueria. Delivery 935-050373, hein? É fantástico, é sensacional. As porções e os lanches lá do Papas Gourmet. Agora um ambiente agradável, um ambiente gostoso. Se você não foi lá, vai lá conhecer. Você pode tomar uma cervejinha lá, você pode tomar uma cervejinha gelada e aproveitar para saborear lá mesmo, tá? Pessoalmente, os lanches e as porções. E aproveita para tomar aquela cerveja gelada na Avenida dos 13, em frente à Escola Conchinha. Papas Gourmet. Ah, pergunta de quem? Leandro, uma curiosidade. Qual o seu partido? Nenhum partido, não sou filiado a nenhum partido. Minha amiga Valéria Paula, não sou funcionário público de nenhum partido. Sou irmão de um pré-candidato a vereador que está num partido PL, porém, sou independente e imparcial, graças a Deus. Se Deus quiser, quero continuar sem depender de política por muitos anos. Só quero estar aqui para poder ajudar e colaborar. Mas... ter cargo? Deus o livre. Eu já tive convite de cargo, Valéria. Vocês não me conhecem. Já fui vereador, já levei muito da tarraca já. Já levei muito no rabo. Não quero mexer mais com isso, não. Você pode ficar tranquila. Não quero cargo. É verdade, verdade. A expressão, Deus que eu estou dando a expressão. Não, já fiz para ajudar as pessoas da cidade, só levei no rabo. É... é verdade, quando eu comecei esse programa aqui, Valéria, você não sabe o que teve de político pra tentar impedir, viu? E teve político do partido seu que você tá apoiando, que não queria que eu fizesse, não, viu? É de jeito tudo quanto é partido. Tinha gente tudo quanto é partido querendo proibir eu de fazer esse programa aqui. Se não fosse Deus em primeiro lugar, se não fosse o apoio e a confiança do Carlinhos Tacarela, eu não estaria fazendo esse programa aqui, não, Valéria. Você não sabe o que eu enfrentei nos bastidores para poder colocar esse programa aqui no ar. Então, Valéria, você não sabe o que é bastidor da política. Cuidado quando você defende muito um político, você não sabe o que esse cara faz por trás. Cobra, cuidado, hein? Para todos os lados. Isso tem cobra para todos os partidos. Então, eu enfrentei horrores para poder fazer esse programa. Eu agradeço a Deus e o Carlinhos Tacarela, senão não estaria aqui, não. Viu? Não estaria aqui. Então, não posso ter partido, não sou filiado a partido. Senão, eu não tenho como fazer esse programa. Até que dia que vocês vão reconhecer que esse programa aqui é imparcial? Que dia? Não é possível.
Eu trago todo mundo aqui, de todos os partidos. Aí sempre vem. Ah, porque não pode fazer crítica pro fulano. A gente faz crítica pra tudo quanto é lado. E o convidado também. É mentira, Clevinho? Eu proibi você de criticar alguém? Não. Ué, simples. Agora, se quiser descer mais além aí, quem quer que seja, pode vir aqui, o dia que vocês quiserem. Pode marcar comigo, vem aqui. Pode criticar, critica. Pode enfrentar aqui, ó. Um microfone. Dá a cara pra bater. É assim que funciona. Gente que não dá a cara pra bater, não adianta. Atrás do telefone é fácil, mas aqui que é difícil, ó. Aqui que nossa, acaba macho. Acaba macho ou acaba macho? Ó, like ou dislike? Quero lembrar aqui a vocês, você compartilha a sua live aí. Um abraço pra todos os internautas, eu gosto de vocês pra caramba. Eu quero que vocês reconheçam que esse programa aqui é importante pra todo mundo, pra cidade. Reconheçam, gente. Porque amanhã ou depois pode ganhar um candidato de vocês. E ele pode cumprir as promessas. Daí você vai ficar chateado. Ah, mas eu votei em você, um Clebinho. E aí, quem vai comprar? Programa. Vocês têm que torcer pra esse programa estar no ar. Porque amanhã ou depois vocês vão depender dele. Continuar dependendo. Amanhã eu ganho um candidato pra vocês aí. O cara não vai cumprir com as promessas. E aí? Vai cobrar quem? Cobrar de onde? Na onde? Aqui. Né, Carlinhos? Vamos lá. Bom, eu quero lembrar aqui que esse like e dislike de hoje é totalmente diferente do anterior que o Clebinho teve aqui. Ele teve 8 figuras públicas que ele deu dislike pra todo mundo. Deu dislike pros 8. Faz 8 figuras públicas. E hoje são 8 pessoas diferentes. 8 figuras que não estiveram na primeira vez que o Clebinho esteve aqui, tá bom? Vamos lá. Senhoras e senhores, like ou dislike com o Clebinho da Ambulância. Olá, senhoras e senhores, aqui vamos lá, primeira figura pública. Chegando é o vereador Chico do Mercado, que é do partido seu, PL. Você desce o pau nos vereadores, e agora? Você vai dar like ou dislike pro Chicão do Mercado? Dislike. Dislike, ó? Por quê? Ah, porque eu vejo assim, desde que quando o vereador entra, ele tem que começar num caminho e ir até o fim. Entendeu? Agora que eu tô vendo ele parecer, até ele votou contra sobre um questionamento que teve até sobre a LDO, se eu não tô me enganado, se eu não tô enganado, que era um cheque em branco de 10% pro Poder Executivo, ele votou contra. Até o pessoal questionaram ele, que nos outros 3 anos ele votou a favor. Entendeu? Eu já, se é no meu caso, eu já votaria contra desde o começo. Porque dar cheque em branco pro Poder Executivo, eu sou contra. Sou totalmente contra. Porque se existe a Câmara para liberar e suplementar algum dinheiro, tirar algum dinheiro de alguma secretaria e ir para outra, se existe a Câmara para autorizar, tem que usar a Câmara para ter essa liberação. Não é dar um cheque em branco. Para mim, como o próprio doutor Alexandre, na audiência pública que eu assisti, mencionou que era um cheque em branco, eu concordo, é um cheque em branco. Entendeu? Sei, porque na lei de licitação, artigo 5º, existe o princípio do planejamento, entendeu? Que as coisas têm que ser planejadas. E quando você, no meu entender, dá um cheque assim, você acaba não vendo um planejamento. Porque daí não tem, daí o dinheiro fica, entendeu? No meu entender. Então, ele é do mesmo partido, entendeu? Partido seu, hein? Mas seu. Eu dou dislike como político que ele atuou, pra mim, é dislike. Chicão do Mercado, do mesmo partido do nosso querido Clebinho, recebendo dislike. Chico do Mercado, hein? O cara vai ficar bravo com você. Vamos lá, mais uma figura. Senhoras e senhores, aqui, na outra vez ele deu dislike pra todo mundo. Será que dessa vez ele vai dar também dislike pra todo mundo? Ou vai ter um like aí? Vamos lá. Mais uma figura. Esse é o vereador Anderson Cueca, que até então ainda também foi eleito pelo partido PL com o Clebão. Você dá like ou dislike? Dislike. Pro Anderson Cueca? Dislike. Ainda continua no PL, por enquanto. Dislike. Dislike por quê? Porque eu não vi fazer uma atuação de fiscalização e de representar a população. Eu não enxerguei. Talvez, no ponto de vista dele, ele pode achar que ele fez um ótimo trabalho. Ou talvez as pessoas que votaram nele podem achar que ele fez um ótimo trabalho. Mas o meu entendimento como munícipe, pra mim ele não fiscalizou.
no, pelo menos no setor de ambulância, a gente não vê vereador. Pelo menos lá eu não vejo. Eu, tá certo que eu trabalho à noite, mas os colegas, eles comentam. Não aparece. Quando tem carro quebrado, não aparece ninguém. Então, pra mim é dislike. Dislike. Mais um no PL, hein? É o segundo do partido PL, o partido seu. Não, dislike. Ele acha que tá saindo do PL, né? Por não enquanto sei. Ele tá lá. Aparentemente, PL. É. Por enquanto ele tá lá. Por enquanto tá, mas acho que... Se não sei. Tem dislike. Hã? Dislike. Clevinho da Ambulância também tá dando dislike aqui para o vereador, outro vereador do PL, Anderson Cueca. Mais uma figura pública. No nosso quadro like ou dislike. Tá aí, ó. Esse é o ex-vereador, Alencar, que supostamente pode ser que ele desista da sua pré-candidatura a prefeito para poder ser pré-candidato a vereador. E talvez, supostamente, não tô afirmando nada aqui, gente. Supostamente, nos bastidores, o pessoal comenta que o Alencar pode fazer aliança com Clebão do Poço, o seu pré-candidato a prefeito do seu partido. Você dá like ou dislike para o Alencar? Dislike. Dislike também, para Alencar, por quê? Porque, assim, eu acredito que todo mundo tem seu meio de fazer política, tem a forma que faz política. Eu tenho o meu conceito, não é pré-conceito, é conceito de fazer política, que é chegar à política. A essência da política é boa. Utilizam de forma errada. A essência é boa. É atingir a população. É chegar ao serviço para a população. Utilizam de forma errada. E eu entendo que ele tem o meio dele, a forma dele de fazer política. Eu não concordo. Respeito como pessoa. Entendeu? Respeito como pessoa. Mas não concordo. E eu tenho o meu jeito. E é dislike. Dislike. Dislike também para o ex-vereador e pré-candidato aí, Alencar. Por enquanto só dislike, hein? Clevinho do Balanço está mantendo a linha da primeira vez que teve aqui. Deu dislike para todo mundo também, para as outras figuras que apareceram na tela. Mais uma Carlinhos, a quarta figura agora. É a vereadora, atual vereadora, Regiane, protetora dos animais. Você dá like ou dislike para a vereadora Regiane? Dislike. Também dislike. Por quê? Para a Regiane. Às vezes as pessoas vão até achar que eu tenho birra de vereador, mas não é, gente. Assim, respeito a Regiane, conheço a Regiane, entendeu? Mas assim, a política, a casa legislativa, quase 60 mil habitantes, tem que exercer a função, a atribuição do vereador, entendeu? Fiscalizar, legislar, entendeu? Tem meios para isso. Tem uma equipe técnica lá de advogados, entendeu? Tem autonomia para ir para a secretaria exigir documento. Se vai conseguir, não sei. Mas aí, mas foi, mas tentou, buscou, tá na rua. Se tá fazendo isso, eu não tô vendo. Eu tô dando a minha opinião. Eu não tô vendo fazer isso. Entendeu? Teve uma expressão gigantesca, entendeu? É luta pela causa animal. É super interessante. Mas cadê aquele castramóvel? Ganhou. Eu não sei por onde anda. Eu não sei o que tá sendo questionado. Eu não sei o que tá sendo feito. Será que está sendo realizada alguma política pública em relação aos animais? Entendeu? Está questionando isso? Eu não estou vendo. Eu assisto a sessão da Câmara com muita frequência. Eu não estou vendo. Entendeu? Uma ótima pessoa, conheço, tenho amizade. Entendeu? Mas assim, politicamente... Dislike, então. Dislike. Por enquanto, só dislike de novo, hein? Nessa edição. Só dislike. O Clebinho está dando dislike para a vereadora Regiane, protetora. Mais uma, por enquanto ele só deu dislike, hein? Esse Clevinho é fogo, mano. Vamos lá. Esse é o secretário atual de Esportes e Lazer, Edson Rodrigues. Você vai dar like ou dislike pro secretário atual de Esportes? É dislike, eu não tô vendo esporte. Também? Não tô por vendo, quê? Não tô vendo esporte, não tô vendo lazer. Aonde que tem um esporte? A pergunta é pra você. Então, isso que eu tô falando, aonde que tem? Eu não tô vendo. Entendeu? Se puder me mostrar e me mostrar, apresentar, aí ganha um like. Mas eu não tô vendo, entendeu? Então você não tá vendo. Eu não tô vendo. Eu, como munícipe, não tô vendo. Isso é eu que eu tô aqui, tô dando like, dislike. Então eu não enxergo isso. Então também é dislike. Dislike. Pro secretário Edson. Dislike, ué. A quadra de skate, a confusão pra terminar uma quadra. Um mandato pra fazer uma quadra. Entendeu? E qual evento que está sendo feito lá no Ginásio do Esporte que está impactando e que está trazendo a população, a
as crianças, os jovens para o esporte? É o que está sendo feito para atrair os jovens para o esporte? Se não fosse esse projeto do Everton Ribeiro aí, que está atendendo 200 crianças, que é um projeto não só de futebol, mas é um projeto com uma assessoria de equipes, entendeu? De estudo, de tudo, que agrega tudo. E é dislike. Dislike. E, aliás, para falar que a gente nunca convidou, eu convido aqui o secretário Edson, que nunca veio aqui. Edson, é importante até para você esclarecer essas críticas feitas aqui pelo nosso convidado Clebinho da Ambulância. Para falar que a gente não está convidando você, sinta-se convidado também para vir aqui e esclarecer essas críticas aqui feitas pelo Clebinho da Ambulância. Dislike também para o secretário atual de esportes, Edson. Mais uma figura. Vamos lá na tela, por enquanto só deu dislike. Treteiro, Clebinho é treteiro, bicho. Ó, mais um vereador do seu partido, PL. Você já deu pro Chicão do Mercado, que é do seu partido. Você já deu pro Anderson Cueca, que também é do seu partido, por enquanto. Esse é mais um vereador do seu partido, PL. Casquinha do Angaturama. Você vai dar like ou dislike pro Casquinha? Dislike. Também dislike pro seu companheiro do partido? Não, mas... Os caras vão ficar bravos. Uma coisa é ser companheiro de partido. Eu gosto de jogar treta, eu gosto de jogar fogo, né, bicho? Ó, fala aí. Uma coisa é ser companheiro de partido. É. Outra coisa é se tá atuando ou não. Eu vejo assim, ó, de verdade, meu ponto de vista. Ó, o governo, o poder público, não teve oposição. Não ser oposição de bater na pessoa, mas fazer crítica aos fatos que tá evidente, que tá ali na... nos olhos das pessoas. E nenhum deles eu enxerguei batendo. Se bater agora é tarde. Entendeu? Tipo assim, oposição não critica o prefeito. Oposição busca meios para atender a população. Se o prefeito não está atendendo, ele vai lá e reclama para que o serviço chegue à população. Essa é a função do vereador. Mas eu não vi fazendo isso. De verdade. Se atendeu, às vezes, algum bairro distante, eu não vi. Então, pra mim... Dislike também? Pra mim, dislike. Dislike pra mais um vereador. Esse é o terceiro vereador do partido do Clebinho, PL, que o Clebinho tá dando dislike. Casquinha do Angaturama. Casquinha, também sinta-se convidado a vir aqui. Já te convidei várias vezes, hein, Casquinha? Pode vir aqui. Só agendar com a gente aqui. Tá bom? Vamos lá, mais um... Por enquanto, só deu dislike. Esse é o Sérgio Sidorco, que é o atual secretário de Turismo e Desenvolvimento. Você vai dar like ou dislike pro Sérgio Sidorco? Ó, verdade, dislike, porque... Também? Dislike? Por quê? O município desenvolveu na onde? Eu não vi o município desenvolver. Entendeu? Tem algumas coisas aí? Tem. Mas coisa de manutenção é uma coisa. Desenvolver é outra coisa. Desenvolver é você trazer liberdade e dignidade as pessoas, é você atingir aquela família que não tem um serviço, você fazer com que aquela família consiga ter um serviço e ter a liberdade de conseguir comprar suas coisas, de conseguir estudar, de conseguir fazer algum projeto ou realizar algum sonho. Isso é de desenvolvimento, porque daí você acaba até tirando a dependência das pessoas do poder público. Quando você desenvolve o município, você acaba tirando a pessoa da dependência do poder público e leva ela à independência. Ela dá liberdade para ela, para ela ter o serviço dela, ter o carro dela, estudar, ter a opinião formada dela. Isso é desenvolvimento. Eu, sinceramente, não vi. Dislike. Clebinho também está dando mais um dislike para o secretário atual, Sérgio Sidorco, o secretário de Turismo e Desenvolvimento. Mais uma, Carlinhos. Quem é que tá na tela agora? Ah, esse é o vereador Oswaldinho Júnior. Você teve treta com ele. Eu acho que agora você vai dar like pra ele, hein? Você vai dar like ou dislike pro vereador Oswaldo Júnior? Não, eu não tive treta com ele. Uma coisa que ele não... Ele teve com você. É dislike, né? Dislike? É, mas... Também? Você tá risado. Cara, a primeira edição, ele deu dislike pra todo mundo. Mas não é. Você também tá dando dislike pra... Mas não é. Aqui, ó. É uma zoeira. Não, eu sei. Pneu sua, cara. Não, eu sei. Mas olha aqui, ó. É de rir, né? Porque... É só dar dislike. É raridade isso? É raridade, pô. Eu dou dislike pra ele por quê? Ó, pelo fato. Teve uma situação em que as funcionárias, acho que era do major, não sei, tava faltando funcionário para alunos...
crianças especiais. E eu pedi para ele, eu mandei uma mensagem para ele. Eu fui super educado com ele, entendeu? Ele também não foi mal educado comigo, mas eu fui super educado com ele, pedindo para ele se teria como ele fazer um requerimento junto à Secretaria do Estado, regional, que seria, acho que Jacareí, tal, para ter informação do que estava acontecendo, porque crianças que é de necessidades especiais estavam sem aquelas acompanhantes de lado, nas aulas. E a partir desse momento que eu fiz esse questionamento com ele, ele pegou e me bloqueou na rede social, entendeu? Meu, eu penso assim, se eu sou político, eu posso até não concordar com você, mas se eu sou político e se você tá me criticando ou tá me pedindo alguma coisa, eu tenho que correr atrás lá e fazer, independente se você votou em mim ou não, se você é oposição ou não, concordo, entendeu? Tá certo. Então, nesse sentido, eu não achei legal. E no começo, era uma pessoa que eu botei super fé numa pessoa, entendeu? Porque ele chegou aí na igreja da minha sogra, realizar culto lá, o menino super usado por Deus, entendeu? Eu sou cristão, entendeu? Hoje, então, eu entendo dessa forma. E como ele me bloqueou na rede social, eu achei que não foi uma atitude legal. Inclusive, da última vez, ele deu like pra mim, ainda fala, e tipo assim, eu não achei legal também, que ele falou assim, tô dando like pra ele porque eu conheço a família da esposa dele, ele entendeu? Ele teve aqui. Parece que foi até um like de dó, não precisa, entendeu? Like de dó. Você acha que foi um like de dó? Ou dá like ou dá dislike, tem que ser direto e reto, entendeu? Não sou melhor, não sou melhor do que ninguém, entendeu? Mas também não sou pior do que ninguém, tá todo mundo aqui, ó, tá todo mundo igual. Então é dislike. Dislike. Dislike também para o vereador Oswaldo Júnior. Tem mais, Carlinhos? Gente, inédito. Mais um. Inédito, porque pela segunda vez que o Clebinho da ambulância vem aqui no nosso podcast, ele dá dislike para todos os oito, para as oito pessoas figuras. Dislike para todo mundo. Ele teve aqui no primeiro ano retrasado, deu dislike para todo mundo e de novo, pela segunda vez, tá dando dislike para todo mundo. Esse Clebinho realmente é polêmico. Clebinho, quero agradecer aqui a sua vinda, viu? Obrigadão. Obrigado. Cara. Boa sorte. Obrigado. Na sua pré-candidatura a vereador. Tá. Você sabe que o programa aqui, a gente arruma aqui tretas, a gente não, fica tranquilo, tal, fica tranquilo. Mas você sabe eu que sou pro bem da cidade, eu sou é super, pro bem comum, né? Sou super tranquilo, eu queria agradecer muito mesmo, porque é um programa super democrático. E eu peço aqui para que os pré-candidatos, as pessoas que têm intenção, que venham aqui, porque essa é a hora de você dar a cara a tapa. Porque chegar lá na rua lá e pedir votinho lá, pagar uma cerveja, não vira, gente. Isso aí já esquece, isso aí que agora ou você tem criatividade, ou você tem projeto, ou você tem determinação e coragem, ou você não tem. Não, e dura, é fácil. Não fala mal um do outro, fala nas costas, mas não, que, não. Vira aqui a pública e fala. Exatamente, você não gosta entendeu? Fulano, se não gosta político tal, vem cá, pô. Aos pré-candidatos que vêm aqui, ó, mostre que você é capaz, que você pode ser candidato, que você pode sentar tá na cadeira, vem aqui, mostra a sua ideia e bola pra frente e vambora. Sucesso, hein? Obrigado. Sucesso, obrigado. Oh, eu queria agradecer, obrigado também a Kátia Almeida. Obrigado, Deus abençoe, viu, Kátia? Kátia Almeida, obrigado pela sua audiência, Valéria, Paula, Juliana, enfim, a Estela Martins, os nossos internautas, o Caixa, a Maria Lúcia, todo mundo aí. Audiência sensacional. Gente, compartilhe, me ajuda a compartilhar essa live. Você viu, o programa aqui é pra cidade, gente. É pra ajudar a cidade, pra ajudar vocês aqui. É um programa que discute tudo, que dá espaço pra todo mundo, tá? Então compartilha, gente. Compartilha essa live aí e curta. Arruma mais seguidores aqui pro nosso podcast. O mais perseguido, o mais polêmico de São Isabel. De olho em São Isabel. Na próxima quarta-feira a gente vai estar de volta com Maurício Prats. Aí, ó. Um cara novo que nunca veio aqui, é pré-candidato a vereador e vai estar aqui conosco. Marcelo Prats. O Maurício Prats é irmão dele, né? Mas o Marcelo Prats estará aqui na próxima quarta-feira, às 8 horas da noite, com mais uma edição do nosso De Olho em Santa Isabel. Siga, compartilhe e até a próxima quarta. Valeu, gente. Obrigado pela audiência. Boa noite. Obrigado.